Fala, Claudinho! Fala, Márcio PS, mais uma live aí, hein? Graças a Deus, né? É o nosso projeto em respeito ao sambista da Baixada Santista. E hoje uma noite especial. Hoje uma noite realmente que vamos conseguir mesclar uma jovem guarda, uma média guarda, um pessoal que são velhinhos, mas parece que não envelhecem nunca, e o grande cabo do samba, Rubens Gordinho. É, hoje é mais um especial. Muito feliz, muito feliz. Eu também. Eu vou te falar, viu? Dessas duas, uma. Ou essa live ela termina com um livro, né? Uma live que vai se tornar um livro de tanta história bacana. Ou a gente termina fazendo um samba. Porque é muita gente boa de caneta, vamos ser sinceros aí, né? Não, muito boa. Tá todo mundo já na sala aqui aguardando. É, como todos os programas, eu venho pedir licença a todos os sambistas da Baixada Santista. Mais uma vez, poder falar desse carnaval maravilhoso, levar vocês informações nessa época que, principalmente agora, que nunca teve tão esse ascendente, né, dessa curva desse Covid-19, nunca teve tão alto. Então, eu acho que é muito interessante a gente levar informação, fazer uma live extrovertida, um bate-papo entre amigos, né? E a nossa intenção é essa. E vamos que vamos. Eu acho que o pessoal quer começar a escutar nossos comentários aí, nossos convidados. Tem muito para falar hoje, Claudinho. Como dizem, né, nas quadras, tirando aquela coisa que o carro tá pegando fogo, tá sendo guinchado, né? Papo de sambista é samba. E quem que a gente vai trazer primeiro pra gente conversar aí, já pra dar início a essa live? Aliás, né, a gente vai ter que ser grandes diretores de harmonia pra cronometrar o tempo aí de 1 hora e meia, pra passar tanta história bacana aí nessa live aí. Então, quem que você vai trazer primeiro pra gente conversar aí, Marcos? Vamos começar pela Jovem Guarda, esse rapaz, esse garoto aí, gente boa demais. Todo mundo que fala dele fala bem. Eu, particularmente, tive o prazer de conhecer ele mais assim esse ano. Maravilhoso a pessoa que ele é. Vamos chamar Tiaguinho, intérprete das mãos entrelaçadas. Chega mais esse papo aí, Tiaguinho. Opa! Boa noite, querido. Boa Boa noite, noite. PS. Boa noite, Claudinho. Boa noite a todos aí ligadinho na live aí. Desde já agradecer aí o convite, que já, como eu já tinha falado, né? É uma honra, né, estar participando. Só conhecedores do carnaval, não tem gente boba. Claudinho, PS, os demais amigos que vêm já já aí. E é isso aí, tamo aí para bater um papo e cantar aí pro pessoal. Tiaguinho, mais Cara, um breve relato dessa sua carreira, rapidinho, só para o pessoal que não conhece você, te conhecer um pouquinho. então, como eu sempre falo, para quem sempre me pergunta, eu não falo que é uma carreira porque eu não vivo disso. É uma trajetória que eu tenho que, assim, é até interessante que eu nem gostava de carnaval. Minha mãe que era apaixonada, minha mãe era super apaixonada pelo carnaval, e assim, para tentar impressionar ela. Pô, o que que eu posso fazer assim, né? Pra deixar minha mãe feliz, orgulhosa e tal. Aí lá em 2000, comecei a colar nos ensaios da Zona Noroeste e peguei um chocalho lá, comecei a ensaiar, saí na bateria da ZN, da Zona Noroeste, Mestre Pop e Mestre Betão, na época, no ano 2000. Saí no chocalho, ficamos com vice-campeonato e depois acabou o carnaval. Aí eu, caraca, minha mãe super orgulhosa, feliz e tal, o que que eu vou fazer agora? Fiquei mais ou menos 2 anos parado, fiz nada, aí foi quando meu amigo Rodrigo Pastilha, Mauro Mandira, Chuchu do Cavaco me convidaram para fazer parte da ala de canto da Banda da Capela, aqui da Zona Noroeste. E desde então, tô até hoje na Banda da Capela. 2006, voltando o carnaval. Fui convidado pela Zona Noroeste para fazer parte da ala de canto. 2006, 7 e 8 tive por lá. 2010 fui para Praia Grande, acadêmicos de Praia Grande. Aí 2011 a convite do Chuchu do Cavaco novamente para ser o intérprete oficial da então Metropolitana, que em 2012 veio se tornar Dragões do Castelo. Aí Dragões do Castelo 12, 13 e 14 não saí como intérprete oficial, saí a convite do Ademazinho, meu amigo, que ele já era intérprete oficial lá. E assim foi. Em 2015, de 2015 para cá, mãos entrelaçadas, quem me apresentou para a escola, para o presidente Marcos Gouveia lá foi o mestre Sala Anderson, que você conhece do Morro, ele que me indicou para o Marcos Gouveia. E desde então estou lá nessa escola que hoje todos conhecem e estou muito feliz e grato, sempre.
É isso aí, essa é a minha pequena trajetória. É, não é tão pequena, não. Eu, Márcio, é. E o Thiaguinho, viu, Márcio, já fez até uma declaração de amor para a escola, inconsciente, ele fala para mim, ah, eu não lembro desse texto, mas daqui a pouco eu falo desse texto aí de 2018, né? Ah. E chegou a hora de fazer história, e esse ano foi o ano dele fazer história, e dar os parabéns para ele, tão brilhante que foi a passagem dele na Avenida Brás da Cruz. Eu que agradeço sempre. É isso aí, daqui a pouco vamos falar muito da Mãos Entrelaçadas também, essa escola que mais cresce no Carnaval de Santos, escola que vai dar muito trabalho brevemente aí. Então vamos chamar nosso segundo convidado, vamos ter que falar, esse compositor que já ganhou mais de 20 samba-enredo aqui no Carnaval de Santos, tem uma trajetória maravilhosa também no mundo do samba, rapaz que eu posso chamar de meu amigo. Então, vamos chamar para a conversa nosso querido Niquinha. Chega mais, Niquinha. Chega, meu compadre. Vou colocar aqui o Niquinha. Boa noite, Pés. Boa noite, Pés. Claudinho, Thiaguinho. Boa noite. Boa noite, Niquinha. Boa noite, Folina. Obrigado pelo convite, meus amigos. Pô, que isso. Obrigado, sempre ter aceito. Prazer é todo nosso. É, igual a gente fez com o Thiaguinho, para as pessoas também que não te conhecem muito bem, que eu acho difícil, faz um breve relato da sua história, entendeu? Curtinho, para a gente dar sequência na live aí, pessoal. Se inteirar quem é Niquinha. Niquinha é gol de ouro, né? É várias coisas. Então, em 88 eu comecei nas alas da Unidos, né? Na ala de juventude, aí fui vindo e entrei na bateria em 91. Mestre Luizinho, Valdir, Carlão. E em 96, fui pro Cavaco. E até 2000, aí comecei a compor em 2000. Celso, Cabelo, Zé Roberto. O Alemão, né? Então, daí pra frente, a gente foi chegando aí nesse caminho. Já ganhou quantos samba no Morro, Janito? Ah, uns 11. 11 samba no Morro. É, é uma história, hein? 11 samba já, na mesma agremiação. Parabéns. É... Vamos colocar mais gente aí. Hoje tem muito papo, muita história para contar, então vamos juntar essa galera toda aí. Sabe só um detalhe, Márcio. Pode falar. Vamos. Só um detalhe, o Niquinho, ele tem. Esse ano ele foi campeão duas vezes, né? No especial e no grupo 1, na Zona Noroeste. Samba, né? Dois grandes sambas que eu destaco no Carnaval de Santos. Caneta boa. Daqui a pouco ele começa aí a falar aí um pouquinho dessa trajetória de compositor. Obrigado, Paulinho. Beleza. Agora faz você as honras da casa para esse grande cantor. Bom, eu vou te falar que eu tenho o prazer de chamar ele de meu amigo. Dou muita risada, a gente pega para conversar, fica horas. Eu vou chamar ele agora com o diminutivo do nome dele e com o sobrenome Oliveira. Mas ele começou sendo o João Prata da Casa. Ele vai contar essa história pra gente aí. Tá carregando aí, mas ele já, daqui a pouco ele já começa a falar aí um pouquinho da sua trajetória. É, a internet realmente, a gente sabe que nesse horário principalmente, todo mundo tá usando, né? Muitas lives aí. Então, às vezes, dá uma segurada. Então, como está carregando, vamos deixar o Joãozinho no stand-by por enquanto. E eu acho que, dentre as nossas... Estamos indo para a terceira live. Eu acho que essa pessoa agora que nós vamos chamar é um peso pesado do mundo do samba santista, paulistano, do Brasil. É uma grande honra, em poder estar com... um sambista desse gabarito aqui na nossa live. Eu gostaria que, com muito orgulho, ele também fizesse parte. Estou emocionado mesmo, então é um cara que eu tenho prazer de chamar ele de amigo hoje em dia, né? Porque a gente escutou muito sambas da Nenê, a nossa infância inteira escutando, então marcou uma história, eu como compositor, e eu sempre falava assim, pô, um dia eu quero fazer um samba desse, hoje estamos aqui nesse projeto e tenho muito orgulho de chamar Rubens Gordinho, Cabo do Samba. Chega mais no papo. É uma escola de samba, né? Compositor, carnavalesco, diretor de carnaval, diretor de harmonia, Cabo do Samba. Então, chega para conversar com nós. Que é isso, rapaziada. Cabo,
Estamos no samba, mas já estou caminhando para sargento, por aí. Boa noite, boa noite. Boa noite, muito prazer. Muito prazer na live do Santos Carnaval. E estamos aí, vamos bater papo, né, cara? Quando é para falar de samba, a gente está sempre disposto. Está sempre disposto a participar. Muito legal, rapaziada. Muitos amigos aí, PS, Niquinha, pô, esse menino Tiaguinho, que é gente boa demais, Joãozinho. Vamos bater papo de samba e falar. Estou à disposição de vocês. Muito bom. Oh, então, estamos felizes. Vamos chamar o Joãozinho, então? Vamos chamar o Joãozinho Prata da casa. Exatamente. Boa noite, rapaz, Joãozinho. Seja bem-vindo. Ô Rubens Gordinho, eu tomei um pau, rapaz, agora do celular, que é brincadeira. Eu tô falando, eu tô velho pra esses negócios. Rapaz, você não sabe a logística que eu tive que fazer, pô. Tive que fazer cursinho com a minha filha e tudo pra poder entrar nesse negócio aí. Rapaziada do samba, boa noite, gente. Boa noite, Márcio Pérez. Boa noite, Claudinho. Boa noite, Tiaguinho. Eu vi esse menino começando, hoje boa é um noite. Artista fora do comum. Rubens Gordinho, meu mestre. Niquinha, meu parceiro de samba. Vamos falar de samba, bora, é nóis. Deixa eu falar um pouquinho, fala um pouquinho da sua trajetória aí, Joãozinho, só pra gente... Bom, rapaz, eu tenho pouco tempo, é 35 anos, né? Comecei lá na Real Mocidade. E a minha trajetória foi simples, saí da bateria, eu tocava aquela caixa de guerra, que muitos não usam mais em bateria, né? É, meu parceiro de caixa era o Edi, que hoje todo mundo conhece aí, o mestre Edi, né? E ele me arrastava aí para as baterias, a gente tocava aí nas baterias, onde ele estava, eu estava junto. Aí na Real Mocidade, uma vez um cantor faltou e não tinha nem microfone, era na base da raça mesmo. Eu fui cantando, nada do cara chegar, eu fui cantando, acabou o ensaio e... Hoje é o Joãozinho hoje que segura a onda. Acabou aí. Acabou o ensaio, você cantando. Acabou o ensaio, eu continuei. Aí a única coisa boa, Rubens Gordinho, que acabava lá na Casa Calçada, né, o ensaio. Então, conhecia, né? Era a calçada do Canaú. A gente ficava ali a noite toda ali. Saía do mercadinho e ia pra lá. E essa aquela foi a pizza moda da casa, né? Oh, coisa fácil, né, filho? Coisa linda, gostosa, né, de se comer, né? Então é isso, rapaziada. A trajetória do Joãozinho veio aí. E são, na verdade, cantando, são 33 anos. São 33 anos cantando. Rapaz, é uma... 33 anos já... É, eu comecei um pouquinho antes. Pode mandar bronca agora. Comecei em 1977, 77. 77 na bateria da X9, da Pioneira. Comecei como ritmista, minha mãe era baiana. E ali foi que começou minha história no samba, como ritmista. E todo ritmista depois pula para compositor. Mas assim, o que é muito engraçado não, é uma constatação de uma época. É, a ala de compositores da X9 era uma ala de compositores muito forte, né, da X9. E eu, da bateria, o que aconteceu? A gente fundou, era eu, mas os rapazes da bateria, o Barbosinha, que o Joãozinho conheceu, o Barbosinha, o Elias do Cavaco, era da bateria junto comigo, ele é falecido, Elias do Cavaco. Aí a gente fundou um grupo de samba que chamava Coisa e Tal. E aí, desse grupo que a gente começou a querer compor sambas e tal, porque para entrar lá de compositores da X9 era muito difícil naquele tempo, era só fera. Era Pedrinho da Velha, Diamante. Joãozinho chegou a pegar uma época, né, de acompanhar isso. Era a nata dos compositores, e a gente era muito garoto, não se atrevia a entrar na ala de compositores da X9. Então a gente começou a trajetória meio que de grupo de samba, e depois que a gente foi se atrevendo a fazer samba. Aí dali eu fui fazendo meu caminho dentro do samba, depois como músico, ritmista. Aí fui me tornar diretor de carnaval e diretor de harmonia mais tarde, lá para os anos 80. 85 eu comecei a sair no Império Serrano, levado pelo Bicário, meu falecido Bicário, compositor. E a gente começou a sair, ele levava a gente para sair, e começamos a sair na harmonia
do Império Serrano, junto com o Drauzio da Cruz, o seu Lourinho da Brasil. E ali a gente foi aprendendo as coisas e tal. Dali para aí, a gente vai fuçando o negócio de escola de samba. Aí depois fui convidado para participar da aula de compositores da Nenê. E assim foi indo. Há 15 anos que eu fui me tornar diretor de carnaval, mas por uma necessidade mesmo. Né? Em 2008, me parece, 2008, a X9 fez um enredo sobre Plínio Marcos. E me pediram para ajudar a desenvolver aquela coisa, todo mundo sem condições e tal. E o Taná Correia escreveu o enredo, porque ele era amigo do Plínio Marcos, do teatrólogo, e pediu que eu desenvolvesse e ajudasse na direção de carnaval. Aí dali que eu me meti a ser diretor de carnaval, depois vim parar no Morro, essa história você já conhece. É uma história que assim, principalmente no final, mudou a cara do Morro, né, Gordinho? Porque quando entrou essa diretoria nova, junto com você como direção de carnaval, realmente se tornou uma nova escola, né? Então, a sua chegada você participou. No Morro, mas você, a sua chegada no Morro, eu acho que foi um divisor de águas mesmo para a escola, e hoje aí já sempre brigando pelo título, né? Então, aprendi muito com você, e, pô, obrigado por estar aqui na nossa live do coração. Que é isso, cara? Nada, a gente tá... Não vai chorar, pelo amor de Deus. Não, que rapaz. Eu tô chorando por causa do coronavírus, que eu não posso ir pra rua. Mas é muito importante ficar em casa, tá, gente? A gente tá sacaneando e tal. Mas é muito importante que as pessoas tenham consciência disso, porque eu acho que, dependente de pensamento, do que as pessoas pensem e tal, eu acho que quanto mais tempo a gente conseguir... manter as regras, mais tempo essa pandemia pode passar, né? Porque está ameaçando até o carnaval essa situação. Como é que vai ser assim, sem poder aglomeração de gente, né? Então a gente precisa que isso passe logo para a gente poder trabalhar, né? Os amigos músicos estão todos sofrendo aí, os donos de casa, todo mundo sofrendo, então a gente precisa, né, ter um pouco de consciência disso. Mas vamos falar de coisa boa. Vamos falar de coisa boa, vamos falar de carnaval. Fala, Thiaguinho! E aí, tá no meio desse espera aí, meu querido? Bom demais, né? É, maior pressão, né? Maior pressão, só história aí. Só 40 anos. 33, 35. Aqui não, só tem 17. Pô, mas só? Que é isso, cara. Muita história. Perto de todos aí. Não, você contou seu currículo aí, não é nada de só, não. Manda um samba aí. Qual é o samba assim, que mais te emociona, que você lembra quando começou no carnaval? Você fala, pô, esse samba aqui também, igual eu falei, foi um divisor de água pra você. Onde foi que você... apareceu mesmo pro público? Assim. Eu, Márcio? Pro público mesmo? Pro público mesmo foi na Banda da Capela. Como eu disse, foi o começo de tudo, foi o início de tudo. E então, para relembrar, né? É só lembrar um samba que até hoje é cantado porque se tornou o hino do time do bairro. Que é mais ou menos assim, todos devem estar ligados aí. É mais um gol, dali Capela é campeão, na batida do funk, vou curtindo de montão, requebra, requebra, gatinha, não para, não para, não para, não. Esse foi o samba que até hoje é cantado, todo ano é cantado, tem que estar lá na boca do povão e todo mundo sabe cantar, porque samba de banda o povo esquece, né? Esse aí não, esse aí tá na boca do povo mesmo. E um samba, assim, que eu gosto muito, que na voz de um cara que eu sou ídolo até hoje, eterno, Jackson Martins, e tem um carinho pela Caprichosos, carinho enorme pela Caprichosos, que foi o de Goiás. Procurei, encontrei, minha morena, caprichei, agora eu sei, valeu a pena, te quero muito, amor, somos iguais, sou caprichoso, sou amor, sou Goiás. Esse samba não pode faltar no meu repertório, é isso aí. Esse samba aí realmente é muito bom. Tem alguma pergunta que você quer fazer para esses feras aí, que você sempre vê, um beijo gordinho, alguma coisa? Alguma dúvida, algum ensinamento? Cara, desses caras aí eu não tenho que fazer pergunta nenhuma, eu só sigo. Só sigo, eu só tenho fazer... exemplos. Eu quero fazer uma pergunta para Thiaguinho. Fala aí, Rubens. Me diz uma coisa, como é que é o nome do teu pai? O nome do meu pai é Dijanir Santos, falecido. Em 2014. É irmão do Djalma? Irmão do Djalma Santos, gêmeos. Isso, eu lembro dele. Ele é irmão do Djalma.
A família dele é tudo de sambista. E conheci muito seu avô? Sim, João, seu João. Seu João, quando ele tinha um bar lá no centro da cidade, estivador aposentado. Caramba, estivador que nem eu. Ia chegar a parte de eu falar deles, né? Que tipo, não, também não foi à toa, né? Não tá no sangue à toa, né? As suas tias. Nilcinho. Ah, fala aí. Nilcinho e Djalma cantavam na União Imperial. É isso mesmo. Já cantavam na União Imperial, seus dois tios. As suas tias, irmã deles, faziam coral nas primeiras gravações de samba enredo, que eu tive a honra de participar como produtor e diretor também. As suas tias faziam coral. Fiquei sabendo também. Eu não era nascido. Elas faziam coral. Se você procurar nos discos de Santos, os primeiros discos de Santos, elas estão fazendo coral lá, as primeiras gravações. Elas faziam coral feminino. E o pessoal do grupo Família fazia o coral masculino. É, eu ouvi falar que elas faziam. Eu não quero mais de pé, família. Era o Sweat Family da época, né? Isso, elas cantavam bem, suas tias faziam coro. Tinha uma delas que fazia o agudo, as outras faziam. Elas faziam coral. Sim, sim. Já é uma coisa de família, né? Se ela tiver ligada aí, é a Mana Conceição, a Theia, a Cristina, a Rosana. Isso, elas cantavam, Cristina, a Theia, elas cantavam bem, faziam coro. E Nilcinho e Djalma, todo mundo sabe que cantavam. Sim, sim. Também já não é o meu tio Djalma até falou: caramba, eu sempre quis ter um filho que seguisse meus passos, mas eu não tive, mas tive um sobrinho. É, então tô aí. É isso aí, cara. Família, samba, a fruta não cai longe do pé, como dizia Toninho Madrugada. É isso aí, Rubens, é isso aí. Antônio Lombardi Júnior. E, Niquinha, fala um pouco, Niquinha. Tá quietinho aí, meu querido. Liga lá. Eu tô escutando, tá? Um monte de cara bom aí, né? Mas isso daí é uma aula. Isso é muito bom, cara. A intenção da nossa live é essa, é um bate-papo entre amigos, igual ontem, para todo mundo confidenciar. A gente faz, né, um bate-papo antes, um teste com todo mundo para ver como vai funcionar. Quando for ver, já estava meia hora de papo. Muito, muito bom, pois muito divertido, né? Pô, eu esqueci de apanhar minha cerveja. Não pegou sua cerveja? Pega lá, pô. Fica à vontade. Não tá quente ainda. Ô, Niquinho, eu acho que seu microfone tá um pouco baixo, cara. Você conseguiu aumentar ele um pouco aí? Deixa eu ver. Bora. Tá melhor? Tá melhor. E você, fala um pouco aí como que a sua inspiração, os seus parceiros de vida aí nesse mundo de composição, de samba... Não, esses momentos são importantes para a gente até agradecer esse pessoal que colocou a gente nesse lance, né? Nem o Zé Roberto, o Alemão, o Celso, o Cabelo, que na época eles eram o... Oi, tá pra escutar aí? Estamos escutando, manda bronca. Estamos ouvindo. Estamos escutando. Então, Celso, Cabelo, Alemão... Pó de Caveira, o Luizinho, o Chita Velho, que me colocou lá no Cavaco, na época ele acreditou em mim. Eu tenho muito a agradecer para esses caras aí, porque a gente andava na rua lá, e bateria. E depois foi vindo, fui conhecer Rubens Gordinho, fui conhecer aí, meu irmão. Aí, o caldo engrossou, né? Fui aprendendo muita coisa com esses caras aí. Como você falou, o Gordinho foi um divisor de águas na Unidos. Chegou... Deu uma picotada aí, né? Canta o samba seu aí, Niquinho. O samba que marcou a história para você dentro do morro, dentro da sua trajetória aí. Falar um pouco do samba na conversa. Deixa eu ver aqui. Vou cantar o samba que foi campeão a primeira vez. Viajando pé na estrada, eu vou, vem amor, chegou a hora, chegou. O morro faz a festa e o samba vai te levar pelos caminhos da terra do mar. Samba foi levado, você é campeão, né? Foi o primeiro campeonato, sofrido. Não dá pra esquecer não, cara. Esse samba é seu também, Rui? Sim, sim. Mas... A rapaziada me dava essa condição. Eu escrevia. Na verdade, é o seguinte, né?
Eu escrevia os enredos, aí ia para o bate-papo, porque o Burro não ficou um tempo sem fazer concurso. Então, a direção da escola, a gente achou melhor, era chamar os compositores da ala e a gente bate-papo, fazer uma exploração sobre o enredo e tal. E a rapaziada, pô, não, você tem que fazer, tem que estar junto e tal. Aí a gente acabava fazendo samba junto e dando os pitacos e tal, né? Trocando figurinha. Então, eu acho que no Morro eu tenho uns 5 sambas, ou seja, eu fiquei lá de 2011 a 2019, eu acho que tem 1 ou 2 sambas só que eu não participei escrevendo. Mas eu sempre, assim, a gente escrevia o enredo e desenvolvia e acabava, como eu estava com a sinopse mais na ponta do dedo, a gente acabava fazendo. Então, para mim, foi muito legal também essa troca de experiência, porque eu nunca tinha feito samba com essa rapaziada do Morro. Eu já conhecia o Niquinha, o Fábio Alemão, o Celso, o Cabelo. O Celso é também um cara antigo, foi cantor, puxou o samba da escola, compositor também de grande valor lá, como Celso Cabelo, maior, né? A rapaziada toda lá. O Fábio Alemão, o Zé Roberto Alemão. Então a gente acabou, sempre trocava figurinhas e acabou Hulk, fazendo, né? Esse samba. Hulk e o Siri? Isso, Hulk, Siri. Eventualmente sempre um, mas era sempre aquela mesma base. Um ou outro ia trocando e tal. E a gente, eu sempre participei com muito carinho, com muito respeito. E para mim foi muito legal também fazer com essa rapaziada. E a gente foi feliz lá, tiramos boas notas, ganhamos alguns campeonatos, muitos vices, né? Muitos vices. Ah, mas a briga acabou, boa, né? Legal. E eu fiquei contente esse ano, eu fiquei muito contente. Eu assim, as pessoas, eu gostaria de até aproveitar o espaço aqui para esclarecer e tal. Eu tive um problema de coração uns anos atrás e tal, e eu não parei, né? Eu tive um problema de tenho 2 pontes de safena e tal, e acabou aquela coisa, a gente foi emendando e eu não parei. Operei, continuei e tal. E o carnaval, para quem trabalha no carnaval, como você trabalha, você sabe, ele, como a gente gosta de fazer, ele gera um nível de estresse um pouco complicado. Então, para mim, estava meio que ficando brabo. Não por culpa de nada, por culpa da função mesmo, que é assim, né? Quando a gente está na cabeça, dirigindo o carnaval e tal. Então, eu resolvi me afastar, mas pô, foi na maior boa. Tenho o maior carinho com todo mundo, não foi por nada, não. As pessoas, muitas vezes, pô, será que brigou? Saiu lá no Molha, vai para não sei para onde? Eu não vou para lugar nenhum, gente. Eu pretendo agora muito é ficar em casa e fazer aquelas coisas que não me tragam estresse. Mas assim, foi uma época muito boa, muito legal, e fiquei muito contente com a vitória, com o título do Morro. Eu acho que foi hiper merecido. E contente também em saber que a gente plantou uma semente lá legal e que as pessoas hoje, o Morro hoje caminha com as suas próprias pernas e que a gente deixou alguma coisa de positivo. É isso que a gente, tanto no samba enredo, como na direção de harmonia, como na maneira de organizar o carnaval e tal. Então, eu acho que isso aí foi legal. Para mim foi uma experiência ótima. E eu acho que para o Morro também foi muito bom. E sou muito grato a todo mundo. A rapaziada toda lá, Fábio Negão, Fábio Chita, todo mundo, Chitão, todo mundo, a galera toda. Se eu for citar um aqui, esquecer, a gente sempre tinha passar essa loucura para a gente se encontrar e tomar cerveja e bater papo e rir muito sobre isso. Ainda não tivemos chance. Todo mundo lá gosta muito de você, né? Quando eu acabei meio que entrando no seu, na lacuna que você deixou, né? Aí eu entrei nesse meio nessa função que você fazia e responsabilidade enorme, graças a Deus, deu tudo certo, o pessoal lá te ama. E você, Joãozinho? Já cantou samba desses festas na avenida já? Já teve esse prazer ou ainda não? Cara, eu acho que do Niquinha não e nem do Gordinho não. Eu acho que eu não cantei na avenida não. Não tive o prazer, mas defender... Eu já defendi do Niquinha um samba. Vamos consertar isso. Urgente. Acho que foram três do Niquinha. E foram três. Três e os três que eu defendi dele, nós colocamos na avenida, né? 3 sambas nós colocamos na avenida, que foi na União Imperial, né? O ano do palhaço. E na Brasil. E
na Bandeira de Saboá esse ano, né? Brasil e Bandeira de Saboá. Cara, e tem um samba que foi que me projetou, né, na Real Mocidade, que foi quando o intérprete lá falhou, né, não apareceu. Não sei o que aconteceu, também não, agora não cabe a mim saber, né? Esse samba, Márcio, ele foi que até hoje ele tem na memória de todo mundo da escola. É incrível isso. É céu azul, paraíso tropical, mares do sul, é a real do carnaval. É céu azul, paraíso tropical, mares do sul, é a real no carnaval. Esse samba, cara, eu cantava de ponta a ponta e na época eu não tinha cavaco, era só na marcação de surdo, irmão. Ou você era afinado, ou você sabia tom, ou não sabia. Eu acho que o Gordinho, ele pode falar melhor do que eu. Isso eu aprendi, cara. Isso eu aprendi com o Diamante, que era compositor lá na X9. Seu Diamante virou para mim e falou assim: vou te falar uma coisa, você é bem afinado. Se liga aí quando você for cantar para não errar o tom, que se errar o tom, você depois não vai conseguir alcançar nunca mais. E a gente não tinha cavaco. O Gordinho lembra disso. Para cantar, irmão, era, tu tinha que ficar bem esperto onde você vai alcançar. E hoje, né, a gente tem essa graças a Deus, né, essa rapaziada aí com corda, que ajuda bastante. O Gordinho também deve lembrar, né? Na época, o Morro tinha um grande intérprete, que era Joca do Morro. É, Joca, tá vivo até hoje, tá? Joca do Morro. Já. Era um dos grandes. Na época, Márcio, a rapaziada aí, Claudinho, aqui em Santos era no máximo dois intérpretes na avenida. No máximo. Quando não, era um intérprete só na avenida e mais ninguém, cara. E, ó, seguia na avenida maravilhosamente bem e não tinha essa de respirar, não, malandro. Era espuma do lado da boca e mandava ver. Acho que o Gordinho vai lembrar bem disso, né? Que a gente tinha uma rapaziada da época aí. Um abraço aí para todos na Joca do Morro. Pedrinho da Véia, meu Deus. Pindar. Nós temos só coisa boa, cara. Só coisa boa, Pindar. Maravilhosa, né? Cantar. Nenê. Era Nenê, né? Nenê, irmão do Bilisco. Irmão do Bilisco. Bilisco também era dos grandes. Outra, você comentou aí do Djalma. Eu lembro do Djalma cantando na Padre Paulo. Ó, minha mãe, menininha, do canto a mocidade renasceu das cinzas, com a força dos seus orixás. Se for ficar aqui, mano, nós vamos ficar lembrando sambas e sambas e sambas. Mas tem um que eu fico com vergonha de cantar, cara. Eu tive uma nota assim, meio esquisita na avenida, que o jurado colocou uma coisa muito triste na minha carreira. Ele não conseguiu compreender que o samba era joga borra na parede, borra de café. E o jurado entendeu. Tu lembra, não lembra? Tá vendo? Eu lembro a gravação. Na gravação foi um sarro no estúdio isso. Porra, cara, joga borra na parede. E esse samba, meu, esse samba ficou na memória de muita gente durante anos, cara. Durante porque o enredo era sobre o café. Questão do café. E a coisa de adivinhar, né? Parece que jogava a borra numa situação e lia a sorte, a cigana lia a sorte, através da borra de café. Era mas muito aí o samba bom. Tinha um trecho que dizia joga a borra na parede. E o cara entendeu errado, né? Mas qual foi a justificativa dele? Você chegou a ler? Porque a letra era pornográfica. Ele achou que a letra era pornográfica e não era. Esse samba era muito bom, cara. Era muito bom esse samba. Tinha esse problema de joga a borra na parede, né? Tirando isso, né, irmão? Não, mas é engraçado, João, não te cortando. Manda ver. Porque as escolas de samba, isso é. Os grandes cantores de samba enredo, pelo menos na época que eu comecei, nos anos, final dos anos 70 para 80, na X9 era o Dario Barbosa, depois o Pedrinho. Na Brasil era Pindar.
no Império do Samba era o Diniz, que depois foi para a Mocidade Alegre. Diniz. Isso, que era do Império do Samba. Eram essas três, assim. E na Padre Paulo era o Lica e o Serjão, que eram os dois irmãos, o Lica e o Serjão. Os dois irmãos. E Cavaco, não tinha Cavaquinho. A única escola que começou efetivamente a colocar Cavaquinho para o desfile, e começou e depois as outras vieram, tiveram que se adaptar, foi a União Imperial, que era o Zinho do Cavaco, o Zinho do Ouro Verde. Ele foi o primeiro Cavaco, acho que, aí para a Avenida, nas escolas de samba, porque as escolas de samba era aquilo, o cara pegava o tom inicial e saía cantando, os cantores cantavam sem ter acompanhamento de Cavaquinho, uma coisa muito recente, é coisa dos anos 77, 79, 80 que começou essa onda de Cavaquinho. Não era uma coisa normal. As escolas de samba aqui era mesmo a batucada mesmo e o cara pegava o tom na valentia. Então você imagina esses caras, um cara, dois, cantar uma avenida toda sem ter um acompanhamento de harmonia. Tinha que ser afinado, tinha que conhecer tom pra caramba, né? Depois, com o tempo, que as escolas foram se adaptando. Aí todo mundo começou a tocar cavaquinho, porque o pessoal que tocava cavaquinho era a galera ligada a Chorinho. E eles não se misturavam com o pessoal da escola de samba. Entendi perfeitamente. É, hoje a harmonia evoluiu muito, né? Graças a Deus. Você pode ver uns arranjos sendo fantásticos hoje. E são cavaco Paraguaçu, cavaco Cundulim, vem violão de sete. É, hoje realmente tem uma qualidade muito boa, né? Isso que é o principal. Antigamente, quando a gente escutava os discos antigos, era muito cavaco com a afinação de bandolim, né? Aquela batida mais do contra, né? Então, era muito isso. São Paulo, principalmente, as primeiras gravações era o Dedé Paraíso que fazia, eu acho. O Dedé Paraíso que fazia a afinação de bandolim. Eu acho que era o Dedé Paraíso que fazia. Então, os primeiros discos, né? Tanto é que os primeiros discos que foram gravados aqui, eu participei, só não participei do primeiro. Quando começou a ter disco de escola de samba, os músicos e os tantos músicos de corda e os ritmistas eram de São Paulo. O Toninho Madrugada é que forçou barra para montar um grupo de músicos daqui, os melhores de cada escola, ou a rapaziada que já estava tocando, para começar a fazer o disco. E eu estava incluído nesse... Eu era um ritmista razoável, graças a Deus. Eu era um ritmista bastante solicitado. Naquele tempo eu tocava razoavelmente. Razoável foi demais, né? Rapaziada, deixa eu falar uma passagem rapidinho, Gordinho. É conversa, Lopes. Ó, vê só. Para você ver que nenhum dos dois é velho, eu e o Gordinho, nós gravamos em fita de rolo, compadre. É, 2,5 polegadas. E outra coisa, errou, volta tudo. Não tem essa de emendar, não. Edição. Ele fazia edição na Gillette. Editava na Gillette. Aí, ó. O cara cortava na Gillette. Exatamente. Ó, você esqueceu de falar, é no plural, querido. Puta, onde é que é? É lá no começo, volta tudo. Voltava tudo. Era o... Os primeiros estúdios que a gente começou a gravar, a gente foi gravar, né? Saía daqui, porque não tinha, não. Aqui em Santos tinha o estúdio do Blue Rap, do Robson, que era do Blue Rap e depois o Boca, que era sócio do Boca. É verdade. Mas os discos mesmo, eles eram feitos, os discos oficiais eram feitos no Estúdio Eldorado em São Paulo. Baita do estúdio Eldorado enorme. Em São Paulo. É, o estúdio enorme em São Paulo. Eu lembro da gente ir. Da gente sair daqui para ir gravar lá e tal. E tinha um amigo que era puxador da Amazonense. E o pessoal começou a sacanear ele. Pra gravar. Ele cantava e se movimentava muito. Aí esbarrava uma perna uma na outra e tal. Aí os caras na técnica, pra sacanear o Toninho Madrugada, falava: olha, aí apertava o botão na técnica e dizia: para de se mexer, que tá saindo aqui o som da sua perna batendo uma na outra. É melhor você tirar a calça. Tirar o sapato. Aí ele tirou o sapato. Continua o barulho, é melhor tirar a calça. Daqui a pouco ele tava gravando de cueca, bicho. Aí um sarro danado, cara. Um sarro.
Aí gravou, colocou a voz, pôs de cueca, aí depois. Acabou a gravação, todo mundo, ele cantava bem pra cacete. Cantava muito bem pra caramba, tá? Gravou legal e todo mundo bateu palma. Pode vestir a roupa agora. Aí ele vestiu a roupa, mas gravou de cueca aquele ano. Você lembra disso, João? Estúdio Eldorado. E fora o. Também não vamos falar nome de intérprete, né? E fora aquele intérprete que comia o pão com ovo com cebola, né? Pô! E viu que chegou? E viu que trabalhava numa detetizadora? Chegou com aquela roupa, aquelas máscaras, aquela máscara, aquele galão atrás, aquele borrifador. Aí quando ele chegou, ele falou: porra, tu parece um caça-fantasma. Vai gravar. Aí ele tirou aquilo e gravou. Foi Cidadão Samba e tudo ele, esse cantor. Bicho, acho que deve ter umas 5 pessoas nessa live assistindo, cara. Já correu todo mundo, cara. Acho que correu todo mundo, Agordinho. Pô, coloca samba nisso aí, pô. Manda o Thiago sair. Pega o topuniquinho aí, vamos cantar o samba da Nenê, Gordinho. Ah, pô, minha história com a Nenê é muito interessante. Deixei na mão, agora o celular é melhor, pô. Ah, é? Então, nessa loucura toda, rapaz, eu tenho um irmão. Eu tenho um irmão mais velho. É, tem um irmão mais velho que ele era muito amigo do Betinho, filho do seu Nenê. E ele sempre comentava: pô, tem um irmão lá com os parceiros dele lá que são metidos a fazer samba enredo e não sei o quê. Ah, traz eles pra cá pra participar do concurso. Esses parceiros meus eram o Santaninha, também começando comigo. Era o Santaninha, Barbosinha, Clóvis e o Baby. A gente estava com medo. Aí, pô, traz pra gente. Aí peguei a sinopse lá e fizemos, em 92. O ano era 1992. E fizemos o samba, mas assim, sem pretensão de... Lógico que a gente queria fazer um bom trabalho, mas não sabia que o samba poderia... Foi a primeira vez que a gente foi e o seu Nenê gostou do samba e gostou da gente. E a gente ficou lá por um bom tempo ganhando sambas e... Eu e o Santaninha temos a honra de ter ganho 11 sambas na Nenê de Vila Matilde, sendo que 5 foram estandarte de ouro. Na época, que era o troféu nota 10, né? Que era considerado o estandarte de ouro do carnaval paulistano. Era o troféu nota 10. Eu tenho 5 daqueles com muito orgulho. Está lá na escola, nunca me deram. Está lá na escola, na estante da escola. É, foi o samba que a gente fez no primeiro ano que a gente chegou. Porque o grande compositor na época... que era um grande nome, a gente já conhecia ele, respeitava muito, era o Armando da Mangueira, que ganhava sempre samba lá. Era o Armando da Mangueira, Marco Antônio, o pessoal que é de São Paulo daquela época lembra. E a gente chegou, o enredo era Luz Divina Luz. E a gente chegou com samba no primeiro ano, e a alegria da gente, eu tenho esse orgulho de ter ganho no primeiro ano, em 92, esse samba na Arena de Vila Matilde. Deixa eu ver se eu lembro o refrão, não lembro o Tônico. Mas é aqui, ó. Sinto-me delírio, luz da inspiração. Eu sou chama que clareia, na avenida iluminada sou Nenê. Sou samba, sou raiz que incendeia. Sinto-me delírio, luz da inspiração. Eu sou samba que clareia, na avenida iluminada sou Nenê. Sou samba, sou raiz que incendeia. Quando o mundo Deus criou, fez-se a luz do Criador. Por aí. Esse samba até hoje é cantado lá. Eu tenho uma felicidade muito grande de os sambas terem. E último campeonato da escola. É, último campeonato da escola no grupo especial. 2005. 2001. 2001 foi com o samba nosso. E a escola empatou com o Vai Vai. Que esse é todo mundo canta em São Paulo, que é bateria faz tremer o A&B. Se a vila me chamar, tô aí. É Nenê fazendo o quê? O seu Ziriguidum. É show de samba, é carnaval 2001. É, fantástica história, Godinho. É isso aí. Foi muito legal. A Nenê era mesmo da época do Paulistinha, depois da Amanda da Mangueira e veio vocês, né? Aí ele deu um tempo. Aí, agora... Eu tenho um orgulho muito grande que o seu Nenê, na biografia dele, cita a gente. Cita a nossa parceria, eu, Santana, Clóvis Barbosa, na biografia que tem dele, sobre a história dele, ele fala isso.
Ele fala que era o Paulistinha, que era o cara que era imbatível, que eu acho que deve ter a mesma quantidade de sambas ganhos que nem a gente tem. Eu não sei, eu não tenho, agora também eu estou afastado há muito tempo, não sei. Mas eu acho que eu e Santana, eu tenho 11, o Santana deve ter 11 ou 12, porque o Santana, a gente saiu, o Santana continuou lá. Mas a gente tem mais sambas ganhos que o Paulistinha, que era o ícone, é o ícone lá da linha de Vila Matilde, recordista de sambas lá. Então tem uma história muito legal lá com a Nenê. E o meu último samba foi em 2015. Eu fiz lá para convite do rapaziada. Rapaziada de vez em quando chama, aí a gente pega e vai. Vai fazer com bom carinho, bom respeito e tal. Mas hoje é mais difícil porque mudaram. A gente já. As pessoas que estão lá já não são as pessoas do nosso tempo. Então a gente tem um pouco de dificuldade de reencontrar aquela rapaziada nossa. Mas a minha escola é Nenê, não tem jeito, tem um carinho, um respeito. O presidente também me trata muito bem, me trata muito legal, Manteiga. Então, eu tenho um carinho muito grande também pela história que eu... Assim, eu sou o cara, as pessoas costumam dizer, pô, você, que escola você é? Eu sou aqui em Santos, todo mundo sabe que a minha escola é X9, onde eu nasci ali e me criei, e nasci pro samba. Mas eu tenho um respeito e um carinho muito grande por todo lugar onde eu passei. Eu tenho um carinho e respeito muito especial com a Brasil, Escola de Samba Brasil. A gente fez o Samba da Brasil em 92, e a Brasil não era campeã há 25 anos, a campeoníssima. Todo mundo conhece a história da Brasil como a grande campeoníssima, porque ela ganhou, foi seis ou sete vezes, ou oito vezes, nos anos 50, seguido. E a Brasil há 25 anos não era campeã. E o Paulinho da Brasil, o mestre Paulão, né, que a gente chama carinhosamente, era meu amigo de estúdio, eu chamava ele de Paulinho. E ele falou, pô, vocês me deram uma alegria que há 25 anos, eu saio na Brasil há tanto tempo e nunca tinha sido campeão com a Brasil. E a Brasil foi campeã com o samba nosso em 92, porque a dona Isaurinha, a tia Isaurinha, fundadora da escola, a grande matriarca da escola, ela tinha uma coisa muito... Esse pessoal da antiga tinha muito isso, de unir as pessoas. E ela chegou pra gente e falou, olha, eu sei que vocês não são Brasil de coração, uns são X9, outros são União Imperial. Chamou a mim, ao Zinho, Zinho do Tempero, o Clóvis, o Barbosa, o Santana, eu queria que vocês fizessem um samba para Brasil. E a gente pegou, se juntou, não teve concurso e fez. Fizemos no Temperos Bar. Dia de semana no Temperos Bar, o Zinho fez a besteira de nos convidar para fazer o samba lá. Dia de semana, o bar fechado. Até hoje ele fala. Nós matamos um barril de chope. Falei, pô, tá com chope aí? Abre aí pra gente beber, pô, tá regulando. Aí abriu o barril, ficou eu, Santana, Barbosa, Clóvis. Aí bebemos um barril de chope e fizemos esse samba da Brasil. Ele tinha um refrão, samba é mãe África. E a Brasil foi campeã com esse samba. Isso, nem batuque, canta e dança. Nosso samba não tem cor, pois um cor nos palmares, grito forte. Que cor, larará, vindo de alemão, pro destino escravizar. Toda a saga de uma raça vou cantar, fazendo da chibata alegoria. Do lamento a folia, Brasil vem exaltar. E alô, não vou embora. Eu adoro a que chora, hoje já não pode voltar. E alô, Dê, teu filho não foge à luta. É. Nem mesmo a força bruta. É forte o prato. É forte o prato humilhado. Isso. As tuas crenças cultuei. Junto com os velhos alufais. E por caminhos caminhei, protegido pelos orixás. E assim na foi. Arte. Na arte, na ciência e na cultura. Não morreu tua estrutura. Teu saber é milenar. Sei que o teu passado é. Sei que o teu passado é tão presente, vem mostrar pra essa gente que hoje em todas um canto feliz virou raiz. Brasil, fala Brasil, o negro quer o seu direito, o fim de todo o preconceito, fazer o bem vencer o mal, e assim ver amanhã ficar sorrindo. Por mais um dia que vem vindo, é festa, alegria, carnaval, tem batuque que canta e dança. E assim foi. E tem outro orgulho que eu tenho muito grande de ter feito esse samba para o Brasil. E ali
a amizade da gente se fortaleceu, Dona Isaurinha. A gente fez mais uns dois sambas, mas esse ano a escola foi campeã depois de 25 anos. A Brasil fez um grande desfile e tal. Então, aí eu era da X9, todo mundo sabia que eu era, saía na X9. E aí o pessoal também ficou com ciúme por conta desse samba da Brasil. Aí, rapaz, eu acho que eu estou falando demais, peraí. Imagina, que isso, é uma aula. Aí fizemos o Rubens. Ô Rubens, posso só te corrigir uma coisa que já estão comentando aqui no chat aqui? Na verdade, esse samba da Brasil é de 91, 92 e campeão pra Amazonense, tá? Você me perdoa, eu tenho que falar isso, pelo amor de Deus, viu? Mas, ó, é 91. Não, por favor, é 91. É, tem razão, foi 91, porque em 92 nós fomos pra Nenê, a minha memória tá falhando, foi 91, tem razão. 92 a gente foi e ganhou na Nenê. Aí em 94, era 50 anos da X9. E aí nós fomos fazer o samba de 50 anos da X9. Fomos disputar o samba na X9 50 anos. Mas aí já tava já existia essa. Pra você ver como era. Hoje todo mundo faz samba em tudo que é escola, né? O cara é do Morro, pode fazer samba na União, pode fazer na Brasil. Naquele tempo as coisas não eram muito assim. Se você fosse numa escola e fosse fazer samba em outra escola, existia, o pessoal ficava meio chateado, meio magoado, né? Aí nós fizemos o samba da China, disputamos na X9 o samba de 94 e perdemos esse samba dos 50 anos da X9. Mas aí eu tenho um outro grande orgulho. Esse samba que perdeu, hoje é o samba da velha guarda da X9. É o samba hino da velha guarda da X9. É outro grande orgulho que eu tenho, que é o Guerreiro de Ogum. Sou Guerreiro de Ogum, ninguém vai me derrubar, lá vem magia. Ufa do seu tambor, te declaro meu amor. Ai, o dia. É. Esse samba é a velha guarda adotou como samba hino da velha guarda, né? O samba que perdeu, que foi para a final e não foi para a Avenida. A velha guarda adotou também, é um outro grande orgulho. Igual aquele samba do Império Serrano, né, que perdeu, que era o trem de luxo parte, né, depois virou... Isso, depois foi um sucesso na voz de Roberto Ribeiro. Então, nem sempre quando a gente ganha, né, a gente ganha. Às vezes, quando a gente perde, a gente acaba ganhando muito mais. Porque esse samba é muito mais lembrado do que o samba que ganhou, que também é um outro grande samba, que ganhou o ano. É, esse samba é muito, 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 ficou muito na história da velha guarda da X9. É um outro grande orgulho que eu tenho. Mas assim, eu também ganhei samba na X9, só que uns anos depois, colocando outro nome, sem colocar o nome. Para você ver como a coisa era mais rígida. Ganhei de Amargo, como é? De Amargo já basta a vida. Memórias da Rua 15 e de Amargo já basta a vida. Eu coloquei no nome do Camilo. Lembra do Camilo, que era da Nações Unidas? Olha o gordinho soltando o pombo aí. Era aquele tempo. Eu acho que eu fui o inventor do pombo. Fui o inventor do pombo aqui em Santos. Tá soltando os pombinhos agora, né? Eu fui. Tiaguinho, rapidinho. Carnaval 2021, meu amigo, já renovou? Como é que você está com as mãos? Já tem enredo? Como que está a escola? Como é que você está lá? Conta pra gente um pouco isso aí. Ó, até o momento, né? Como a gente sabe, é o carnaval, né? Até o momento eu sou mãos. 2021 eu sou mãos. Mas por conta dessa pandemia, a gente não sabe de nada ainda. Não sabe nem se vai ter carnaval, né? Tomara que tenha, se Deus quiser. Mas... tipo, o que eu posso dizer é que eu tô confirmado para 2021, até o momento, é a única informação que eu tenho sobre enredo. Tenho ideias, porque eu já vim escutando ano passado, tenho ideias, mas não sei se vai se confirmar do que será o enredo. Mas eu tenho certeza que, como vocês vêm acompanhando aí, toda a diretoria lá, o presidente, com certeza já estão trabalhando lá por debaixo da manga para fazer mais um grande carnaval próximo ano aí, se Deus quiser. Estaremos lá.
É isso aí. Então, já é uma notícia que você já está confirmado para o Carnaval 2021/22, a gente não sabe, né, como que vai ser. Hoje teve até uns rumores aí que Carnaval, acho que em São Paulo, no Rio de Janeiro, pode ser transferido para junho. Eu acho que uma coisa que ainda tem que debater, não sei se vocês, de repente, acham isso de acordo ou não. Né? Não dá para ter ideia de nada ainda. Não dá para ter ideia de nada. Não dá nem para conversar. E tem um detalhe, exatamente, né? Lá em São Paulo, fica bem numa curva de um rio, sambódromo. Então venta muito. E em junho, vai estar inverno. Esse ano, com chuva, estava insuportável ficar no Anhembi. Imagina em junho, né? É surreal isso aí, isso é loucura. E você, Joãozinho, já renovou? Está tudo certo, na real? Rapaz, deixa eu mandar primeiro um abraço aqui para a rapaziada da Real Mocidade, né? Para a diretoria, meu presidente Adinho. E o diretor-geral Urso, minha comunidade, a rapaziada da bateria, meu mestre de bateria, mestre gordo. Enfim, eu renovei, acabei, faz 2 dias, fechamos aí, bateu um martelo aí, e 2021, tendo carnaval, se não for para 2021, 2022, Joãozinho está na Real Mocidade, mais um ano. E, cara, esse ano, gordinho, de Mãe África, no Brasil, Eu tava lá junto com o Zinho, era eu e o Zinho na avenida cantando, cara. Olha, isso mesmo. Era eu e o Zinho cantando, cara. Foi uma felicidade imensa. Naquele ano, foi o ano que eu saí da Real Mocidade. Aí o Zinho saiu da União Imperial, foi para Brasil e nós dois na Brasil consagramos campeão. Aí depois é que eu continuei na Brasil, o Zinho saiu e eu continuei, fiquei até 90 aí. Acho que 95 ou 96. E foi maravilhoso. Foi um ano esplendoroso, cara. Um carnaval feito, sabe, na raça mesmo. Eu tenho isso porque acompanhei naquele ano da Brasil Barracão, acompanhei toda a luta, né, da tia Zaurinha, do seu Vadico, da Rose, da Sandra, do Paulinho. Eu lembro muito, muito bem, muito bem. A gente ensaiava ali no campo do Botafogo, né? Do Botafogo. Ali no BNH, a gente fazia os ensaios ali. E, cara, eu tenho um carinho imenso pelaquela comunidade. O samba desse ano que foi para a Avenida é composição minha, do Niquinha, né? Do Fernando Negrão, Gustavo. Meu, voltou, né? Voltou pro lugar. Brasil é uma escola que não pode ficar. É a história do nosso carnaval, né? Eu me emocionei quando anunciou que o samba tinha sido campeão. Eu me emocionei e bati um filme, sabe? E eu só bati nas costas assim do presidente. Eu falei, independente de qualquer coisa, parabéns e espero que a escola volte. E voltar com, né, um samba nosso, cara, foi maravilhoso, cara. Eu me emocionei mesmo de verdade. E é difícil, né? Hoje, depois de velho, você começar a se emocionar assim, é complicado. Mas quando perder a emoção, tem que parar, bicho. Não, não, eu ultimamente, agora eu tô chorando até em final de novela, irmão. Eu tô chorando até em final de novela. Porra, então, cara, eu choro no Jornal Nacional todo dia, porra. Ali tá todo mundo chorando, né? E assim, cara, esse samba de Mãe África. Eu lembro que eu olhava para o Zinho, né, que como o Tiaguinho falou, né, que ele tem uma inspiração, né, do Jackson aí, que, pô, parabéns, moleque, tu tá bem de cantor, cara, realmente tá bem de ídolo. Eu tive vários. Eu tive um que, acho que, lógico, vocês não tiveram o prazer de conhecer, mas o Rubens Gordinho conheceu, outro vocês conhecem, né? Eu tenho três caras que, para mim, é a maior referência que eu tenho no samba. Um, infelizmente, não está entre nós, eu acho que o Gordinho pode falar mais dele do que eu, que era o Camargo, né, que era o intérprete na União Imperial. Para mim, cara, quando eu vi aquele cara cantando, meu irmão, eu falei, é isso que eu quero para minha vida. Eu vi aquele cara cantando, aquele jeito que ele, sabe, empunha na voz, eu falei, meu Deus do céu. E, infelizmente, né, a idade chegou para ele e ele não se cuidou muito, né, para prosperidade, e não deu muito certo
a saúde dele. O outro, Pedrinho da Velha, dispensa comentário, esse daí para mim vai ser meu eterno professor. E o outro, acho que já foi falado nessa live aqui, né, várias vezes, é um cara que eu tenho um carinho, um respeito, chamo de irmão, de pai, de tio, avô, do que quiser. Se chama Daniel Ferreira Barbosa Júnior, que é o nosso Zinho do Tempero. Né? Essas daí, para mim, são as maiores referências que eu tenho. Agora, como compositor, né, cara, tem um tal de Rubens Gordinho que nunca me chamou. Vou fazer o quê? Né? Que isso, cara? Eu ainda tenho chance, cara. Eu tenho essa fé que eu ainda vou cantar um samba do Rubens Gordinho. Sabe o que acontece, rapaz? A gente vai ficando mais... Vai... É um erro que a gente não pode... A gente não pode cometer. A gente vai... O tempo vai passando e a gente vai se afastando das pessoas por mil motivos. Vai deixando de frequentar as pessoas... que são meio da nossa época, né? Da nossa época, e pessoas que são queridas pra gente, né? E isso reflete também na coisa de fazer, né? Porque não tá todo dia, não tá se vendo, aí acaba no... Eu me ressinto muito. Pô, Santana e o Clóvis, que são parceiros meus, até meu compadre Baby mesmo, que também é parceiro meu de vários sambas e tal, a gente fica muito tempo sem se ver... E acaba que a gente, numa correria da vida, a gente não faz música junto há muito tempo. Eu tenho para mais de 30 sambas com o Santana e com o Clóvis e com o Barbosinha, coisas que inéditas. Agora o Ivo do Improviso regravou uns 4 ou 5, eu tenho visto na internet aí, sambas de 25 anos atrás, de 20 anos atrás e tal, que a gente nunca mais não para para fazer, né? Junto com essa coisa também de me meter com o carnaval, de ser diretor de carnaval. Isso me cortou um pouco o meu lado de fazer samba de meio de ano. Rapaz, eu estou com um projeto pronto de 15 sambas meus gravadas, bases gravadas, sambas meus inéditos, com vários parceiros. E eu não consigo terminar. Falta colocar a voz e colocar o corpo. Está com arranjo feito, os arranjos do JR e tudo. Um registro de sambas meus, né? Eu mesmo vou cantar e tal. Não sou cantor, mas é por um registro meu. E eu não consigo terminar. Por conta dessa coisa do tempo mesmo. Então, esse ano eu botei na cabeça que a gente tem que fazer isso, porque o tempo vai passando e quando a gente for ver, já passou, né? E a gente não fez aquilo que queria fazer, não, aquele samba que era para fazer, não fez. Mas tem muita parceria, Gordinho, tem muita parceria que você se... Agora eu estou falando como compositor aqui, é o que o Joãozinho falou. Depois você vai passar anos, vai passando, você vai, porra, o cara é meu amigo, converso com ele direito, e nunca tive o prazer assim, é um momento, né, engraçado. Às vezes você faz isso com pessoa que não tem nada a ver com você, né? Aí, mas a pessoa que está do seu lado, que você tem até o convívio, não faz samba com a pessoa, é meio surreal esse negócio, mas acontece essa questão de deixar o tempo passando, igual vocês dois. Quantos anos? Tá cantando seu samba em 91, isso faz que 30 anos atrás, cara. Eu cantei um samba teu, Gordinho. Pô, tá vendo? Não, e foi campeão, eu passou, nem você, né? Sabia. Mas foi campeão, né? Fala, Liquinha. Meu querido Liquinha, tá falando muito hoje? Deixa eu botar você pra... Pô, peça, eu tô escutando. Pô, bota o Liquinha no jogo aí, pô. Ô, Liquinha, minha esposa, eu vou falar aqui o pedido da minha esposa, ela pediu pra você cantar um samba seu, de sua autoria. É o... Na Palma da Mão, no Nilo dos Morros, que é o Esquenta, até que foi feito esse ano. Tem como cantar esse refrão de samba para nós aqui? Aula de samba. 2010. 2010, né? Se eu puder depois. 2010. O morro, aí. O morro vai passar pra te encadar essa magia. Bate forte o coração, é a emoção que contagia. Ele também assina o Júnior Bicalho do BNH. Deixa eu aproveitar. O Júnior falou uma coisa muito legal: que se você não tiver mais emoção, você tem que parar com o carnaval. Qual foi a sua emoção? Isso eu levo sempre em consideração. Você é passivo, tirar aquele sangue, aquele calafrio antes de entrar na vida. Qual foi a sua emoção na Avenida, Niquinha? Como compositor, ou como componente, ou como Julião? Qual foi sua maior emoção? Cara, um ano para mim que foi importante foi 2017.
2017 a gente ganhamos da Vila Matias, né? Nossa Senhora da Aparecida. Eu ganhei da União. Falava, sou União Imperial, na Avenida o artista principal. Que verde rosa vou visar no carnaval. Isso aí, o Janzinho cantava esse samba. O e no morro pode chorar, de emoção quem não chora. O morro manda chamar, é carnaval, tá na hora. Então foi três sambas que passou na avenida. E eu fiquei... Foi um ano muito especial. E também eu fui pro Rosa de Ouro com o Rubens Godinho. Chegamos em duas finais. Em 2017 também. Nessa final aí... É um samba que eu perdi, que eu não queria ter perdido. Porque eu achei que... Não, foi muito bom. A gente não fala de samba que perdeu. Perdeu, perdeu. Mas esse samba aí eu acho que não deveria ter faltado na avenida, que falava assim... Pra festejar, vou viajar. A minha estrada não tem fronteira. O som do motor que vai me embalar. É o povo do samba, é a roseira. Esse samba foi muito bom pra gente. Vander Pires cantando muito. Pô, esse ano foi fogo, Olívio. Cara, isso é assim mesmo. Acontece, tem né? Jeito, isso aí. Mas foi bacana. Acontece. 37 foi um ano bacana. Oh. Márcio Pérez, quantos anos? Quantos você já ganhou e quantos já perdeu, né, Pérez? Ah, isso aí faz parte, né, cara? Tem estamas que você pega, que você canta e vários que você ganhou, você nem lembra. Então, isso aí faz parte do jogo. Só perde quem tá no jogo. É, isso aí faz parte do jogo. Como cantor, eu tenho certeza que tem samba que ele fala que arrebentou na avenida, não tirou 10, e outro que ele fala, pô, não sei se eu curti, vem com 10. Então é meio incoerente. Tipo assim, Paulzinho, qual foi o ano assim que você ficou, assim que você falou assim, pô, é o melhor ano seu na avenida como cantor? Qual que você acha? Você fala, pô, esse eu arrebentei mesmo. Você escutou, Joãozinho? Tá travado aí. Passou uma moto aí na casa de alguém. É, eu só escutei barulho de moto, não vi nada. Eu pensei que era a sirene. Você perguntou alguma coisa que emocionou, né? Um samba que me emocionou, seria isso? Não, eu perguntei, a gente estava falando sobre samba que perdeu. Aí como sim. Compositor, o que acontece? Tem samba que a gente perde e canta mais do que o samba que você ganhou e nem lembra. E para intérprete também, deve ter aquele baita desfile que você fez e a nota não veio, e outro que você pensava que não ia dar em nada e veio com 10. Aí eu perguntei para você, você falou, pô, arrebentei na avenida. Ah, cara, eu vou te falar assim, cara, teve um samba que eu amei cantar na avenida, foi um samba da Vila Matias, né, que... Foi uma escola que eu ajudei a fundar, né? Lá atrás, eu ajudei a fundar ela. E, pô, esse samba me marcou muito, cara. Me marcou muito. E teve outro samba que foi agora, foi 2020, junto com a Real Mocidade, que esse samba também me trouxe uma coisa assim, cara, uma emoção maior, que foi cantar do lado da minha neta, cara. É, foi a coisa mais linda que aconteceu, assim, sabe? Eu acho que o Claudinho lembra, o Claudinho tava lá, ele acompanhou, ele tava fazendo lá a gravação dele, e foi uma coisa, assim, indescritível, cara. E teve o ano que eu desfilei pela Vila Maria, né? Que eu estava defendendo o samba do Panda, do Edmilson, e acabamos ganhando, fomos campeões com o samba no Vila Maria. E, porra, esse samba que fala de Cubatão foi sacanagem, cara. Pra mim foi a maior emoção. Eu defendi esse samba na quadra, aquela quadra enorme, lotada, né? Eu defendi esse samba e ir pra avenida com o samba. Foi assim, indescritível, cara. Eu tive umas passagens em algumas escolas
em São Paulo que me marcaram, né? E uma delas foi a Vila Maria. Eu tenho um carinho imenso lá pela Vila Maria. É, as escolas aqui de Santos, Vila Matias, Brasil e União e Real Mocidade, né? Então, em São Paulo eu tive algumas escolas. Eu, pô, meu, emoção de samba mesmo, cara, é... O meu povo sambando no pé, é tradição, a rainha das serras quem é? O batão, se o coração, disparar de alegria, adivinha quem é? Vila Maria. Esse samba é lindo, cara. Esse samba foi Dom Álvaro, Edmilson, Panda. Esse samba, na minha opinião, foi um dos sambas que marcou pra mim pra caramba. Um grande carnaval. Pensei que a Vila Maria fosse até ser campeã nesse ano. Um grande carnaval também. Esse ano teve três compositores de Santos que foi disputar, né? O Edson da Fé tá aí, que eu me lembro, ele estava num grupo que foi disputar. O Macumbinha também está falando que perdeu também esse ano lá, não sei se estava junto com o da Fé. Eu lembro que tinha uns dois, três times da Baixada Santista que foi nessa disputa, e um deles chegou na final, não lembro qual foi. Mas o Panda ganhou, né? Mas tinha o pessoal da Baixada nessa final lá também. Eu vou te falar uma coisa. Interessante disso aí, né, Pé? Como? O interessante desse lance é que nem em 2013 eu fui no Salgueiro, aí inclusive quem me levou foi o Xuxa, né, para o Rio a primeira vez. E a gente disputou lá, você via Davi Correia, você via Sereno. É uma escola muito grande, né, cara? Você fica só olhando aquilo, você fala, pô, que bacana. Só de estar aqui, a gente nunca imaginou de estar aqui, né? Isso é legal pra cacete. É muito legal mesmo. Cara, eu tenho umas experiências assim, saindo fora da nossa casinha, né, que a gente está acostumado. O Rubens Godinho já saiu muito mais dessa... Mas, vou dar um exemplo. Quando você se vê numa escola de samba, vou dar um exemplo no Rio, igual eu fui bicampeão da Imperatriz Leopoldinense. É maravilhoso, né? Então, é muito bom escutar isso, que as pessoas que existem a emoção mesmo, né? Igual você estava lá vendo o pessoal que, antigamente, hoje até que a internet faz você ser amigo de todo mundo, mas um exemplo, em 1990, não tinha isso, então você tinha que ir lá para ver o cara, né? Porque você só conhecia de disco e Globo, né? Então, a emoção é muito grande mesmo. E, Gordinho, seu melhor samba, meu compositor na Baixada Santista, o que você acha? O da Brasil que você cantou? Daqui da Baixada? É. Eu gosto muito desse, Mãe África, eu gosto muito desse. Tem alguns que eu fiz que não ganhou e tal. Esse da X9 que não ganhou de 94, mas não tinha nenhuma estrutura de samba enredo, acabou as pessoas considerando ele mesmo como um samba exaltação. O que a gente fez, a gente não teve aquela estrutura, ele não tem uma estrutura de letra, de melodia, de samba enredo, de avenida mesmo. Talvez por isso que não tenha ganho até. Mas eu gosto muito desse samba da Brasil. E tem o do Morro tem uns dois que eu gosto muito, tá? Até de letra e melodia. Mas esse da Brasil, como o Pascoal foi campeã, eu considero mesmo que foi um marco. Agora, eu tô com um problema aqui de... Não é emoção, não, gente. É minha sinusite. Agora, essa coisa toda da gente ir... Eu comecei a disputar samba, a ir pro Rio disputar samba. Eu ia pro Rio pra como folião, depois sair de na harmonia e tal, mas pra disputar samba, eu fui a primeira vez em 99, que era... A Beija-Flor era enredo sobre São Vicente, em 99. E eu ali, a primeira vez ali que eu achei que eu tinha chance de ganhar um samba, foi a primeira vez que eu fui disputar no Rio. Sem conhecer, assim, não tinha. Mas quem era meu parceiro? Era o Sombrinha, que vocês conhecem, fundador do Fundo Quintal, que é meu amigo, meu parceiro também. E ele é de São Vicente. Ele, pô, o enredo é sobre São Vicente, vamos falar na Beija-Flor. E chamou o neguinho da Beija-Flor de parceiro. Aí meu parceiro foi eu, Sombrinho e Neguinho da Beija-Flor, em 99.
chegamos na final e perdemos. Então, de 99, aí eu comecei a regularmente ir para o Rio nessa coisa de tentar disputar samba. E fui para algum fui, fiz na Mangueira duas vezes, não, na Mangueira três vezes, mas não, não ganhei e tal, sempre nisso. E eu tive a felicidade de ser campeão com samba, na Grande Rio, com samba com enredo sobre Ivete Sangalo, em 2017. Em 2016 eu cheguei na final, o enredo era sobre Santos. Eu cheguei na final naquele ano de 2016. Todo mundo foi várias parcerias de Santos foram e tal. E eu cheguei na final, que eu formei com o pessoal de lá e tal. E dali o pessoal me convidou para o outro ano, uma outra parceria, para fazer o samba da Ivete. E eu tive essa felicidade de ser campeão com o samba da Ivete. Mas você, tanto quanto eu, até, de repente até mais, por sempre estar ligado, sabe o quanto é difícil a gente ganhar um samba no Rio de Janeiro. E hoje em São Paulo também, vamos dizer, em São Paulo hoje é por vários fatores e tal. Mas é engraçado, eu comecei em 99, né? Então, quase 20 anos depois, eu vim ganhar um samba no Rio de Janeiro. E o mais engraçado é que no dia do desfile, no dia da consagração, eu infartei e vi o desfile do Hospital Souza Guiar. Eu vi o desfile pela televisão, a Ivete cantando meu samba, no Hospital Souza Guiar. No dia do desfile eu infartei, passei mal na concentração. Estava na concentração já, Gordinho? Já estava na concentração, embicando para sair com a escola, não, com a roupa. Aí passei mal, minha família continuou e eu fui atendido ali no setor 1, na Sapucaí. Rapaz, infartei ali. Não foi por conta de emoção, já estava mesmo. Sim. Deve ter agravado alguma coisa, já estava já ruim. Infartei ali sem saber. Aí o pessoal me acudiu ali naquele pronto-socorro que tem embaixo do setor 1, quem conhece ali. Tem uns containers ali com pronto atendimento do setor 1 na entrada ali. E dali me levaram para o Hospital Souza Guiar, me deram aquele remédio para segurar o infarto e tal. É isso aí, o cara tá falando, eu, Paulo Onça, em companhia lá no Rio. Aí me levaram dali, eu assisti o desfile, aquele desfile da Ivete Sangalo, pela televisão do pronto-socorro. Aí eles falaram, você, quando chegar em Santos, você procura seu cardiologista, procura ver. Eu não tinha cardiologista, nunca tive. Na minha cabeça não tinha problema de coração. Aí quando chegou em Santos, eu fui no cardiologista, não deixaram eu sair da Santa Casa. Aí o resultado é duas pontes de safena e uma mamária. Mas isso aí são muitos sambas enredo, né? Por conta disso aí. Não foi por conta da Ivete, né? E agora tá melhor do que nós, se cuidando, já tá tudo limpinho aí. Agora tá tudo bem, mas assim, para você ver a ironia, né? No ano que você ganha o samba, que era o ano para você ir, foi legal, participei do ensaio técnico. No dia do desfile, que você vai ter o prazer de ver sua obra cantada na avenida, a mídia toda ali, Ivete Sangalo, tal, tal, tal. Eu passei mal. Aquele jogador que treina no dia do jogo, quebra a perna. Mas foi legal, foi uma honra, porque a Ivete adorou o samba. O samba, graças a Deus, tirou 3,10, eram quatro notas, um foi 9,9, tirou 3,10, a escola ajudou a escola voltou no desfile das campeãs e tal. E é um dos sambas que está na galeria dos sambas da última década, dos sambas da Grande Rio. Gostei muito. Foi um prazer muito grande ter acontecido isso. Mas não participei do desfile. Então, essas coisas são muito... Acontece. É muito relativo isso. E você, Claudinho? Faz uma pergunta pro pessoal, Claudinho. Os convidados. Claudinho tá calado também? Tá calado. Em cima da live, não sei. Tá tão quietinho. Alô, Claudinho? Não, só a fera falando. Eu vou me meter a besta a querer palpitar? Dois. Mesmo pensamento do Claudinho. Isso. Não existe isso. Inclusive, acho que toda a experiência é válida. Não existe isso, não. Não, mas é bom escutar. É a melhor experiência que eu tô tendo aqui. Pode falar, Joãozinho. Não, sem falar que o Claudinho também é um baita compositor, viu?
Eu andei pesquisando aí, andei ouvindo alguns sambas também. O rapaz aí também tem uma canetada, viu, filho? Na verdade, assim, eu aprendi com mestres, né? Tô falando com dois aqui, três, né? Que é o quatro, na verdade. Eu tô indo pela ordem aqui da telinha, né? O Márcio, o Niquinha, o Joãozinho, o Gordinho, pô. O Gordinho eu conheci em São Paulo, né? Ouvindo sambas. E o Edmilson, né? Que fez sambas, que ganhou o samba na Vila Maria, como o Joãozinho tava contando. Pô, eu também me espelho muito nele, porque ele é compositor de uma escola do meu coração, que é Imperador do Ipiranga. E ele tem vários hinos aqui, né, de departamentos e tudo mais. Então, ele tinha muitos sambas e não ganhava. Cantor, viu? E eu ficava isso na cabeça, cara. Esse ano ele tá no Gaviões agora, mandar um abraço pra ele que deve estar aí. Com certeza, é um baita de um cantor. Parceirão do Panda, né? O Panda é também um grande amigo, Panda. Isso. O Panda, pô, um grande amigo também. E o Joãozinho eu conheci em 2017, na final do Vila Maria, do Nunes de Vila Maria, né? Eu até brinquei com ele. Ele tava do lado, mas eu não sabia quem era ele. Aquela época, ignorante de Santos, a verdade é essa. E aí eu brinquei com o Panda. Eu falei, pô, Panda, quando você for cantar no estúdio, fica um pouquinho mais longe do microfone. Sua voz pegou geral, cara. Brincando, porque eu escuto muito samba, então eu fico prestando atenção nos detalhes, né? Por exemplo, vocês falaram aí do pessoal que cantava, fazia coro. Em 94, CD, dá pra ouvir muito claro o coro, a voz da Pindar. Então eu sou muito observador nesse quesito aí. E aí, aproveitando o gancho, só pra falar aqui uma pergunta, ô Gordinho, que é do Renato Júnior. Ele quer saber se você nunca quis ser cidadão samba. Ou se você tem vontade de ser cidadão samba. Rapaz, eu acho o seguinte, eu fui... eles me deram o título de cabo do samba e tal. Eu recebi com muita honraria, com muito respeito, com muito carinho. O problema é o seguinte, eu acho que tem muita gente que fez muito mais pelo samba do que eu, que é muito mais antigo do que eu, que tem que ser cidadão samba antes de mim. Que merece, tem um merecimento. Pô, cito aqui de um cara que nem Paulinho da Brasil não podia morrer sem ser cidadão samba. Um cara que nem Pedrinho da Velha não pode ficar sem ser cidadão samba. Tem muita gente que é mais antigo do que eu e que fez mais pelo samba, que abriu essa picada pra gente entrar depois, que eu acho que teria aqui na minha frente e tal. Eu acho uma honra, eu acho muito legal e tal, mas eu acho que tem gente, precisa ter um critério melhor, eu acho, assim, de merecimento, porque nem todo mundo vai poder ir para lá sapatear, dançar e fazer aquela disputa que tem, aquela coisa formal que tem que tocar, dançar, cantar, não sei o quê. Tem gente que tinha que ser assim, ó, esse ano por mérito, samba, né? por mérito é fulano de tal, pela história dele na cidade, porque as pessoas estão indo. A gente perdeu semana passada o Oda, da X9. Outro puta baluarte. Grande compositor, pô. Baluarte do samba, da velha guarda. As pessoas vão indo e o pessoal meio que esquece de fazer homenagem em vida. Entendeu? Não que eu também indo. A gente não sabe, pode ir, posso ir amanhã, posso ir depois, não sei. Mas eu acho que tem muita gente que teria que ter prioridade na minha frente. Eu não me sinto muito honrado, eu sou cabo do samba e tal, mas... Eu penso da seguinte maneira, eu acho assim... quando a pessoa falece, ela não tem condições mais físicas, né, de participar do concurso, deveria ter como se fosse o Papa, né, emérito, né, cidadão emérito. Sim, essa pessoa tem colaboração. Teve há um tempo, há muitos anos atrás, teve isso, alguns cidadãos de samba foram colocados lá por aclamação. Como eu sou cabo do samba, faço parte do conselho e tal, mas eu sou aquele cara que não é muito atuante nesse sentido. Minha vida... Eu faço 10 coisas ao mesmo tempo e tal, eu não sou muito, não frequento as reuniões lá do Conselho do Samba, então eu não me sinto à vontade em opinar. Fica aqui um pensamento meu, uma sugestão. Às vezes até alguns colegas, alguns amigos podem pensar que ele não participa, porque está esnobando, outro não quer. Não é isso, já me falaram isso várias vezes e tal. O simples fato é o seguinte, eu acho que tem muita gente que tem que ir na minha frente. Essa é a verdade. Acho que tem muita gente que teria que ser aclamado cidadão samba na minha frente. Para a gente não cometer essas injustiças que a história acabou cometendo. Aqui em Santos tem muito isso. Tem muita gente que fez pelo samba da cidade, pelo carnaval, numa época muito difícil, numa época que... Hoje a gente tem a internet,
O Carnaval de Santos está recuperando, as pessoas já voltaram a falar, mas tem muita gente que a gente não sabe, a gente ficou praticamente o quê? 6, 7 anos sem ter carnaval. Então muita gente foi para lá lutar, para retomar o carnaval de escola de samba de novo. Foi de 2000 a 2006 sem ter carnaval. Tem gente que participou dessa luta pra caramba aí. Participou dessa luta pro carnaval voltar. Tem gente que é antigo no samba, que tá vivo aí, e participou de uma época até mais antiga do que essa, mais antiga do que a minha. Eu tô no samba de 77 pra cá. Eu sou garoto novo. Tem cara que tá dos anos 60, pô, e tá vivo aí, com saúde. Então, você citou o Lourinho, né? O Lourinho não tem, né? Da Brasil não tem nenhum, acho que nenhum título. Não, o seu Lourinho falecido, o seu Lourinho já falecido, o seu Lourinho que eu falei. É, então, mas ele não tem nenhum, acho que com ele foi, né? foi cidadão samba, o seu Lourinho foi. Já? O seu Lourinho foi, era meu amigo, o seu Adão, então, Eurípides Ribeiro. Foi, mas vai ter, você pega um Pedrinho da Velha aqui. Pô, Pedrinho da Velha, quando eu cheguei no, na X9, ele já era o Pedrinho da Velha. Eu cheguei em 77, ele já era compositor, dos bons. Pedrinho da Velha era um partideiro, ele era um partideiro de improviso, ele versava, ele começava a falar do teu cabelo, só parava no teu sapato sem repetir um verso. É, verso de malandro, bom. Entendeu? O cara era partideiro, era bom ritmista, tocava todos os instrumentos, era um bom passista, e sem contar no cantor fantástico que ele é até hoje, a voz dele. Então, o cara tinha que ser na minha frente. Gordinho, a gente é da época, quer dizer, eu pelo menos eu lembro, né? Eu, para fazer parte da ala de compositores da Real Mocidade, eu tinha que fazer 3 samba de quadra. Você lembra disso aí, Gordinho? Antigamente, as escolas de samba, para você entrar na ala de compositores, você tinha que fazer 3 samba de quadra. E cantar os samba de quadra, não é só. Você tinha que cantar os samba de quadra. Não, na X9 não era assim, não. Na X9 era o seguinte: tinha um quartinho lá. Pra entrar na aula de compositores, o cara dava um tema, os caras escolhiam, os malandros se reuniam na hora lá, escolhiam o tema, vai falar da laranja. Olha, pega a caneta e lápis, vai pra dentro do quartinho, sai com samba feito. Tinha que fazer na hora. Teve malandro que tá lá até hoje. Teve malandro que chamou advogado e tudo. Prisão perpétua. Acabou a tira. Tá lá até hoje, esperando pra sair, meu irmão. Tá preso. Ô, Gordinho, na hora, meu. Ô, Gordinho. Nós somos da época da fita de cassete, né? Aquelas fitinhas cassete. Pô, eu falei outro dia com o Claudinho, né? Em off, eu conversando com ele, eu falei, compadre, eu sou da época, compadre, que a gente não sabia com que samba que o Gordinho ia apresentar na escola. Eu não tinha ideia qual era o samba do Márcio Persa. A gente só descobria na quadra. Não, hoje, cara. Hoje é uma moleza, velho. Hoje não. Tu já conhece o samba do cara. Antigamente era briga, não, irmão. Não, cara, eu lembro que a primeira rádio, a gente começou a fazer as primeiras gravações de divulgação de samba. Tinha uma rádio que era... Tinha, não, tem a rádio. A Rádio Guarujá, tu lembra do Guarujá? Jorge... Rádio Guarujá. Jorge dos Santos. Tinha o Moura e tinha o Jorge dos Santos, que era da Guarujá FM. Jorge dos Santos. Isso. A primeira FM a tocar, a gente levava... Tinha que ser uma fita cassete, tinha que estar com uma puta qualidade legal pra tocar, pra divulgar os sambas. Tinha que gravar um cassete, tal, tal, tal. Isso foi, pô, muito lá no comecinho. Então não se tinha esse hábito de gravar os sambas para divulgar. Não. Isso é uma coisa praticamente nova. E ninguém tinha dinheiro para entrar no estúdio para gravar. Hoje todo mundo tem estúdio. Tem bateria pronta. Tem base pronta, você vai e grava. Não tinha. Quem fazia a batucada era eu. Era eu, Santaninha, Clóvis e Barbosa. A gente gravava para todo mundo. Aí o Clóvis fazia cavaquinho. Aí quem fazia violão de 7 cordas, às vezes... Era o seu Mauro, que era do Chorinho, ou o grande mestre Luizinho Sete Cordas. O seu Luizinho Sete Cordas fazia o 7 cordas e o Clóvis fazia cavaco. E eu, Santana e Barbosa, fazia o ritmo. De vez em quando tinha um dinheirinho mais, chamava o Paulinho da Brasil. Paulinho da Brasil ia, fazia. Fazer o ritmo. Quando o dinheiro era pouco, fazia a gente mesmo.
fazia todos os instrumentos. Entendeu? Porque para poder ganhar aquele dinheirinho, para divulgar aquelas fitas, para divulgar o samba enredo. Então, antes de existir isso, o samba tinha que ser chamava catitular o samba, lembra disso, Pet? Tinha que ficar na porta com cavaquinho e violão. Cantando samba pros outros, pô. Catitular o samba, não tinha fita para divulgar nem CD. Você tinha que cantar o samba em loco ali, pô. O segmento da escola, pra comunidade. Era época que você ganhava samba no boteco. Você ganhava samba no boteco. Qual é o boteco do Cabeça? É o boteco do Cabeça de quinta-feira à noite que tem um churrasco. Aí você ia lá com o cavaco, com a catitona na orelha de todo mundo. Era assim o que hoje chama, hoje lá em São Paulo chama de esquenta, né? É, catitular o samba. Quando eu cheguei na Nenê, nós levamos daqui, como a gente tinha essa facilidade, nós levamos um fita cassete de 92. E lá os compositores da Nenê não eram que nem os compositores, vamos dizer, Zona Leste, na época, 92, estou falando, Zona Leste 92 não era um lugar que todo mundo ia. Não era uma escola de samba que todo mundo ia. Zona Leste hoje é perto. Aquele tempo não. A gente ia na Zona Leste, aí a gente gravava um monte de cassete. Minha mulher ficava reproduzindo os cassetes em casa. A gente levava uma bolsa com um monte de cassete. Aí ia levar nas tendinhas, nos campos de futebol, dia de domingo, para poder colocar o cassete para o pessoal aprender o samba. Entendeu? Então aqui em Santos, a gente, assim, um rapaz colocou agora aí, até faleceu hoje, Wilson Marcondes. Foi um radialista também daqui de Santos, que deu muita força para o samba, divulgou muito samba também, de samba que a gente estava disputando. Ele era padre Paulo de coração, conheci muito o Hudson. Então a gente deve também a muitos radialistas, que nem o Moura, Hudson, Marcondes, o próprio Jorge dos Santos, e o Antônio Samarco também. Eu sempre ouvi falar do Carnaval de Santos, que eu sou da primeira aclimação. O Américo Garcia, o Toninho Madrugada, que sempre falava... Américo Garcia, mais tarde, o Américo Garcia veio ter programa aqui. O Toninho Madrugada tinha um programa na Rádio Tribuna também, AM. Que tinha AM. A FM geralmente não dava chance pro samba. Viu? Dá depois, nos anos 90, com o estouro do pagode. Samba de escola de samba, então, era só as AMs. Então, esses caras têm muita importância. E um deles é o Hudson Marcondes, que faleceu hoje. Não sei se vocês viram na tribuna, o rapaz colocou agora aí. Muito bem lembrado. Ronaldo Clemente. Bem lembrado, cara. É um cara que deu força também pra caramba pro samba. Sim. Então, as coisas hoje evoluíram, entendeu? Então, hoje é muito mais fácil você pra gravar. Hoje você tem você tem que ter o quê? Tem que ter um bom cantor e um samba. Você vai no estúdio, o cara tem uma bateria pronta. Já tem o pessoal que toca legal, que faz. Não era muito diferente o tipo de divulgação, né? O Gordinho. Ganho mesmo na O Gordinho, Niquinha, Joãozinho, Márcio, até o Tiguinho, por favor. Fazer uma pergunta. É possível um samba mudar a ideia da diretoria no decorrer da eliminatória, no modelo de hoje? Que tudo está na internet, está no YouTube, está em tudo quanto é lugar, tem até videoclipe. Mudar o quê? Mudar exemplo, a ideia da direção da escola. A diretoria, quando entrega o CD, ali as pessoas já têm um favorito. Certo. Aí tem as eliminatórias, vai etapa por etapa. Aí minha pergunta é possível mudar durante as eliminatórias a decisão da diretoria com a apresentação? Virar o jogo. Você está falando? Desculpa, o Márcio vai responder, mas depois só queria que você dividisse em três essa pergunta. Em São Paulo, no Rio e em Santos. São três situações diferentes. Responde o que você achar mais bacana. Márcio, peça, por favor. Não, eu sou apresentador. Eu vou falar isso daí, eu sou apresentador hoje, graças a Deus. Bom, Deixa eu falar. Em Santos é possível, sim. Eu já vi. Em Santos é possível. Tiaguinho, o que você acha, Tiaguinho? Diga. E vou mais além. Também. Vou mais além. Pode ser que eu esteja enganado. Em São Paulo também. Ah, também vou nessa ideia aí. Tipo, já participei de... Nunca compus, né? Só fui convidado para defender. E, tipo, a gente sente isso. A gente sente isso no decorrer.
É, já chegou no CD, o pessoal, todo mundo falando, aí quando achei, chegou lá a apresentação, cara, ficaram na dúvida, aí eu não sei como é que rolou, né? Mas durante as eliminatórias a gente sente sim que muda, principalmente aqui. Eu acho que é o seguinte. Quem ia imaginar que samba da Viradouro, né? O que aconteceu na Avenida? Verdade. Ninguém esperava ele. Foi um samba que aconteceu. Todo mundo esperou Portela, Mangueira e tal, e o da Viradouro realmente ele aconteceu na Avenida. Faziam até piadas na internet. Eu acho que aqui em Santos. Cara, em Santos é. Pode falar, pode terminar, Niki. Não, pode passar, mas. Não, eu ia até dar um adendo a isso que você estava falando. O se muda samba em eliminatória, quando a pessoa, a maioria das vezes, ele quer adivinhar se vai virar ou não na Avenida. O samba enredo, cara, tem um negócio que não tem fórmula, é magia. É magia, cara. Eu vou dar um exemplo, o samba meu, que era o Águia de Ouro 2007. Todo mundo falando que era um dos piores sambas do CD. Chegou lá que era amor, hoje a festa é pra vocês, toda a Pompeia pode crer. Levantou o Embi. É magia. É magia. Sim. Então, quando acontece muitas mudanças em disputa, que foi essa pergunta do Claudinho, a pessoa tem que ter sangue frio na hora de fazer a mudança, porque uma eliminatória longa, de 10 eliminatórias, o samba ruim, o samba bom, simplificando, a Avenida tem 60 minutos. Você tem que conquistar em 70 minutos. Você tem 3 meses para a pessoa que está na Avenida gostar do samba. Então, eliminatória longa acontece muito difícil de mudar samba aqui, no meio do trajeto. Agora, se o tiro é mais curto, é difícil mudar, cara. Acho que é minha opinião. Aí, complemento o gordinho aí. Santos, eu acho que é muito difícil. A pessoa se basear pelo CD, o dirigente. Vai muito de dirigente a dirigente, né? Porque o bom dirigente, o cara saca o que é o samba, se ele é bom. Se o cara entregar o samba com cavaquinho e cantando, já saca que aquele samba pode, que ele pode dar, não precisa estar produzido. Acho que foi isso que você quis dizer, né? Isso. Na disputa, não, na disputa. Porque o samba tem o samba da eliminatória, depois de escolher o samba da eliminatória, o samba do disco e o samba da avenida. 3 fases. Depois dele escolhido, ele tem 3 fases. Ele escolheu, escolheu, esse é o samba. Aí tem o da gravação, que ele pode render ou não render. E na avenida é isso que o Pécio falou, é uma magia que ninguém pode prever. A gente que é cascudo tem algumas técnicas, né? Tem algumas técnicas que sabe que pode funcionar. Pô, isso aqui pode funcionar, isso aqui não funciona e tal. Mas geralmente o dirigente vai ter lá, tem 30 CDs. O cara começa a selecionar pelo CD. Tem 30 CDs. Sabe que aqueles 10 vão render. Agora, em São Paulo, que eu vejo muito é o seguinte: em São Paulo, que a gente vê muito, no Rio já não é tanto. Em São Paulo, essa seleção é meio feita pelo nome, né? Um cara que é desconhecido, que nunca ganhou, dificilmente vai chegar numa final. No Rio, os caras já têm essa sacada. O dirigente do Rio, ele já, porra, isso aqui, porra, pode nem ganhar. Mas esse samba é bom, ele vai pra uma final. Por mais que a gente saiba que tenha o nome tenha influência e tal, mas os caras... Em São Paulo, o que eu vejo muito é isso. Pô, não, vai aqui pra final. Vai pra final, João, Antônio e José. Vai pelo nome. Já tem as 3 parcerias que você sabe que na semifinal estão. Aí tem uma vaga para outra. É isso. E essa vaga sempre é alguém também. Dificilmente você vai pegar um cara, puta, o cara fez um sambaço aí, mas não tem nome, vai, não é conhecido. O cara vai para uma final. Eu não vejo isso no dirigente de São Paulo. Talvez eu. Espero que eles me surpreendam, né? Mas eu não tenho visto isso nos últimos anos. Qual foi a última vez que isso aconteceu, não é? É tudo aquilo ali, a gente já sabe o que vai acontecer. No Rio, os caras têm. No Rio, os caras têm uma sacada aérea. No Rio, os caras têm uma sacada, fala, pô, já sabe que é isso aqui. Mas, pô, tem um samba ali de fulano que é complicado, hein?
O samba de fulano ali que é complicado. Aí esse complicado pode chegar. Entendeu? Já em Santos é muito. Em Santos é muito relativo, essa coisa do CD. A gente levantou essa bola aí. A gente levantou essa bola. O que vocês acham que vai ser em São Paulo e no Rio de Janeiro? Com essa pandemia. Como é que vai ser a eliminatória de samba enredo? Samba enredo vão ser. A maioria é tudo escolhido no CD. Eu ia inclusive fazer essa pergunta para vocês agora, que estamos chegando a 1h40 de live. A gente tem porra, que já passa rápido. Eu nem bebi nada, meu irmão. Eu ia até fazer essa pergunta para vocês. Pô, não me ofereceram nada ainda, gordinho. Porra, vai aí, Joãozinho. Ofereci nada. Porra, o cara tá bebendo sozinho, cara. Sacanagem, Claudinho. Eu tô tomando água. Ninguém me oferece. Porra, eu também tô tomando água. Porra nenhuma. É água mineral isso aqui. Eu ia fazer essa pergunta para vocês agora. O dono da live não me oferece nada, pô. Ele não mandou o Zé Delivery aí, não? Eu só escutei só o barulho da moto passar, só o barulho da moto. É só no Zé Delivery e pegar na casa do convidado. Não, mas eu ia fazer essa pergunta sobre o Carnaval 2021 para vocês, exatamente isso. Porque tem a disputa no CD. E hoje, se você for parar para ver, nem me entender você vai conseguir gravar. Porque você tem que colocar 10, 15 pessoas dentro de um estúdio para fazer uma gravação, né? E isso já não é legal. Tá uma curva muito para cima. E já tem fora de divulgando Sinopse fazendo samba. Eu mesmo confidencio que ontem à noite eu estava fazendo samba de uma dessas escolas. Então, o que que acontece? O que que vocês acham do futuro breve, tomara que seja breve, né? De eliminatórias, vocês que são cantores, que vocês ganham, uma época que vocês ganham dinheiro a mais, ajuda a comprar o pãozinho, o leite, né? O que que vocês estão esperando agora desses 3 meses, que seriam os 3 meses de eliminatória para vir? Uma pergunta que eu ia fazer, aproveitando a deixa do gordinho. Vou começar colocando o Joãozinho aí, vamos nessa. Ó, cara, eu vou te falar assim, Eu tô na fase agora que eu tô disputando um pouco sambas, né? Eu tô mais acompanhando aí a rapaziada junto, eu, Niquinha, Negrão, Gustavo Santos, e nós estamos juntando e fazendo samba. Então, eu tô mais compondo do que indo interpretar samba de outros compositores. Mas, velho, é complicado. Você chega nessa fase agora de pandemia, você... Não tem como ir para ir, sair de casa para ir cantar, não tem como... O trabalho nosso agora, velho, é esperar chegar, se tiver concurso também, né? Porque lógico que eu não acredito que tenha. Só vocês que podem me dizer, algum dirigente de escola achar que vai ter, mas por CD, como é que tu vai gravar? Você vai colocar gente no estúdio como para gravar? Entendeu? Nós temos aí um estúdio aqui bem próximo da minha casa, né? Que é do Lapetina. Pô, tu vai lá, ele tem tudo pronto, tu só coloca o cara do cavaco, ó, irmão. Eu vou lá, vou fazer a guia, mas mesmo assim não é a mesma coisa. É que nem o gordinho, ele gosta de fazer uma gravação e coloca lá 5, 6 caras, 7 caras, 2 cordas e 4 malandros batucando, ou 5 malandros batucando, ele gosta, eu sei. O trabalho do gordinho é muito bom. O gordinho, quando sai para São Paulo competir, ele vai para competir, ele não vai para competir, ele vai para ganhar, irmão. Entendeu? Então, a gente ir para um estúdio para fazer uma gravação meia boca, é melhor não fazer. Então, é pensar realmente. E às vezes pode até eliminar o samba por causa disso. Exatamente. Sim. Bicho, eu já vi em várias escolas, eu como intérprete, né? Eu receber gravação, cara. O cara gravou no WhatsApp, irmão. Porra. É meu amigo, mas, porra, fica difícil, né, cara? Como é que eu vou analisar o samba? E a gente tem que fazer milagre. Milagre pra ouvir essa gravação aí. Tá complicado, tá aí. Hoje, com a tecnologia que temos hoje, ainda tem cara que faz isso, velho. Então, é complicado. É um pouco a falta, né, que a gente fala de profissionalismo. Quando eu falo que antigamente a gente gravava em fita cassete, né? Mano, era uma puta gravação. A gente tinha um trabalho de fazer uma puta gravação. Era silêncio no estúdio e mandava ver, cara. Hoje os caras querem fazer gravação por WhatsApp, mano. Não consigo entender. Tirando a pergunta, eu acho que
Olha, conta a pergunta aí. Em cima disso daí, rapidinho, do que o Joãozinho tá falando, pro cara fazer isso daí, essa falta de profissionalismo é um pouco culpa das escolas, que aceita. Que aceita, que se a escola fosse mais firme, não, isso aqui não vai, não tem condições. Nem chega para... Mas, Thiaguinho, então você vai cercear um cantor, um músico que não tem R$3.000 para gravar um CD top? É complicado, Thiaguinho, é isso que eu tô te falando, é complicado, cara. É, hoje uma base. Tu vai fazer uma puta gravação hoje, vai chamar um intérprete, vai chamar uma boa corda, uma rapaziada boa de batucada. Não, o que eu tô dizendo é em cima disso que tu falou, Joãozinho. Da bagunça. Da bagunça ali. O cara não fez porque tem dinheiro. O cara fez porque é pra escola tal. É pra escola tal, a gente faz de qualquer jeito, viu? Ah, não, aí é outro pensamento, mas aceitar, você tem que aceitar. Aí vai analisar, né, cara? Vai analisar com calma, ver se realmente o samba é bom, se não é. Porque às vezes dali você tira um caldo bom, viu, compadre? Eu já vi numa escola de samba, em São Paulo, o cara cantando sozinho, tocando cavaco. Eu parei pra ouvir, velho. Eu tava com o Aquiles, eu acho que alguém aí, algum de vocês deve conhecer o Aquiles, né? Aquiles da Vila. E eu falei pra ele, mano, ouve esse samba. Ele parou para ouvir e falou, baixinho, tu tinha razão, é um puta samba, o que tá acontecendo é o compositor tocando e cantando, né, então isso é complicado. Quem fazia muito isso era o nosso amigo falecido Marquinho Quebra-Corda, ele fazia muitos sambas bons, mas ele mesmo interpretava, tocava e interpretava. Ô, você ia dar um adendo aí, Niquinho, aí. Cortaram, pode falar. Ah, eu acho que o Carnaval de Santos sempre aconteceu de agosto para frente, assim, agora que o pessoal tá começando em abril e tal. Mas negócio de máscara e tal, não sei não. Vamos torcer para que tudo dê certo. E aí, como é, Gordinho? Vou lá para outubro. Vou mandar bronca. Pode falar, Gordinho. Não, eu acho o seguinte, cara. A questão do estúdio, as pessoas acabam se adaptando. Vai gravar uma base. O cara vai gravar com uma base pronta, existem bases boas. E no máximo que vai ter são 4-5 pessoas no coral na hora de gravar o coro. Vão ter 5 pessoas ali e tal, mas eu estou falando isso aqui depois desse isolamento passar, vamos dizer aí que passe em setembro, as coisas comecem a, sendo muito otimista, as coisas comecem a caminhar. Então não vai ter, estou falando em questão de Rio e São Paulo e Santos, a gente sabe que funciona mesmo é de setembro para frente, mas estou dizendo Rio e São Paulo, as disputas vão ser todas calcadas em cima de CD. Se tiver concurso, as escolas que não fizerem encomenda, eu tenho a impressão que vai ser assim. Vai ser em cima de CD, cara. Aí é que vai ser o fiel da balança. A gravação vai ser o fiel da balança. Infelizmente, quando o concurso parte para esse jogo, você tem que jogar o jogo. Então, quem tiver uma melhor apresentação no CD, tiver, lógico que tem que ter um samba. Mas vai acabar prevalecendo isso, porque... E isso pode acontecer muito erro, porque o samba não vai ter a chance de passar pela bateria. Vai ter que ter muita sensibilidade de quem vai estar do lado de cá, né? Vai ser complicado. É um ano muito difícil para a gente que gosta de aventurar e tal. Vai ser um ano muito atípico, porque... Quem não tiver um cantor de nome, não tiver uma parceria de nome, não tiver uma gravação dentro de um padrão bom, vai ficar fora do jogo completamente. É isso que vai acontecer. Você tocou um. É um ano que é difícil para aventureiro, né? É difícil para aventurar. Realmente, para mim, para pensar, eu estou pensando nisso. É um ano difícil para uma pessoa. Ah, eu quero fazer esse ano. Se for no TD... Na dúvida, o dirigente vai correr para o lado onde ele sabe que
só o nome do compositor ali já garante pelo menos um 9.9 para ele. Já é certeza. É, o dirigente vai na certeza. O dirigente não vai querer aventurar. Então é um ano muito complicado e vai ser muito calcado em cima de CD. Agora, em Santos, eu acredito que as coisas vão acontecer como sempre aconteceram, só que vai ser um pouco mais tarde. Porque, vai, vamos dizer, sendo muito otimista aí, que setembro as coisas comecem a ficar mais flexíveis, setembro e tal. Mas não pense em quadra cheia, não pense que nego vai estar enchendo, arriscando, aglomerando gente dentro de quadra. Eu acho muito difícil isso voltar a acontecer, pelo menos até o fim do ano. Isso aí. Ninguém vai querer botar quadra cheia e disputa. Isso vai demorar. Quadra cheia, isso aí vai demorar pelo próprio medo das pessoas também. Tem muita gente que fala, eu quero ir para a rua, quero ir para a rua, mas tem medo também. É, tem muito valentão aí, mas. Ô, Mário, sou grupo de risco, não posso pôr nem o pensamento na rua. É. Sou grupo de risco. É, então. Eu queria fazer uma pergunta aí pro meu mestre Gordinho e para o Niquinha também. E para você também, Márcio. Vê só. Alguma vez, algum samba de vocês, a escola ou o carnavalesco teve que adaptar o enredo dele em cima do samba enredo de vocês? Eu vou falar rapidinho. Bem? Eu vou rapidinho. Meu do Axé, que subiu a Colorado. Eu não falei o terceiro inteiro, os terceiros setor inteiro. Tinha que falar de bola, um monte de coisa. Eu falei, não. Pulei. Aí ele queria mudar 13 linhas de samba. Aí eu fui lá e falei assim, não vai mudar nenhum. Aí o presidente bateu uma tela, ele mudou o enredo e a escola pediu depois de 25 anos. Foi a única vez. Comigo aconteceu também, na Nenê 92. O samba foi mudado, o enredo foi mudado em cima. A gente falava de umas coisas, mas. E o pessoal achou legal e mudou o enredo em cima do samba. Mas antigamente, bem antigamente, quando a gente começou, era muito comum isso. O carnaval não era feito com tanta antecedência, o barracão. Então o carnavalesco fazia o samba, o carnaval, em cima do samba que ganhava. Em Santos era assim. Por isso que tinha samba. O carnaval em cima do samba que ganhava. Por isso que tinha os sambas imortais, porque tinha liberdade para você fazer o samba. Tinha liberdade, o compositor ficava livre. É. Hoje você coloca uma palavra que o carnavalesco não quer, se bobear, o seu samba cai. Não, fala ele lá, já vem com o setor. Ele vem com a lição pronta. Ele vem tudo setorizadinho, você tem que fazer dentro daquela setorização. Olha, aqui no meio, o refrão do meio vai ter que falar do terceiro carro. Aqui eu vou botar um cara com 400 penas, você tem que citar o nome dele. Então, isso que acontece? Ficou posterizado. O samba não tem aquela liberdade. O compositor não tem aquela liberdade de fazer uma obra aberta. O que eles precisam botar na cabeça é o seguinte. O samba enredo não é um relatório. O samba enredo é um resumo do enredo. É uma visão poética, é um resumo daquilo que é o enredo. Mas com a festa de cabeça dos carnavalescos, isso aconteceu através do tempo, é que o compositor virou um colocador de melodia em sinopse. É por isso que o samba estão nesse nível aí. Já tá pedindo parceria. Tá tudo uma porcaria, tá tudo igual. Sem ô, contar, Gordinho, tem uma coisa, falar, né? Sem contar que é o seguinte, tá tudo muito igual. Você ouve o samba da escola Y, é igual ao samba da escola Z. Os caras não têm nem o descaramento de fazer uma melodia diferente, de mudar o tom. A ganância tá tanta, pra todo mundo comer sozinho. Bicho. Parece que só os filhos dele que têm fome, mano. Farinha pouca, meu pirão primeiro. Porra, aí fica tudo igual, cara. Aí fica aquele samba tudo igual. Tô falando em São Paulo, gente. Pô, tudo igual, os sambas todos iguais. Tu vê um ou outro que tu vê um respiro de um lance diferente, pouco, sacada diferente. Por quê? Tá vindo o cara do Rio pra fazer. O Carioca tá adorando isso. Tá vindo o cara do Rio pra fazer um negócio diferente. Porque São Paulo parece que ficou tudo igual. Antigamente tu ouviu o samba do Vai Vai, porra. Esse samba tem a cara do Vai Vai. Eu vi um samba da Nenê, tem a cara da Nenê. Tem a cara do Camisa, tem a cara... Agora tem tudo duas, três caras. Samba só tem... Tu ouve o samba da moça... Tu ouve o samba do X, igual da Y...
complementar o que você está falando. É a evolução, a gente também. É assim, o regulamento, ele fala o seguinte. O regulamento, ele fala o seguinte: você precisa. Tudo que está na avenida não precisa estar no samba, né? Tem esse detalhe também. Hoje mudou. Hoje o samba é uma trilha sonora. Ele não precisa nem seguir a ordem da escola. Hoje o samba. Sim. Né? Mas o que acontece? Mas carnavalesco não quer saber. Carnavalesco quer que coloque a melodia em cima da sinopse dele, ponto final. Né? Isso é um ponto. O outro ponto que complica muito é o modo de julgamento. Porque se você faz uma coisa diferente, você perde ponto. E se você fazer o arroz com feijão, você tira 10. Você pode ver, todo samba tira 10. Aí um que tira 9,9. Sabe por quê? Em São Paulo, esse ano, todo mundo tirou 10, cara. Me fala uma escola que não tirou 10. É um absurdo, cara. Não, foi o samba. Como é que todo mundo tira 10? 9,9, 3,10. Veja só, gente. Ó, com todo o respeito que eu tenho a todos os compositores lá de São Paulo, e eu tenho só amigos lá, mas ninguém errou, cara. Pro jurado, ninguém errou. Não existe. Na boa, irmão, eu não consigo entender. Em São Paulo, todos os sambas gabaritou, irmão. Será que não tem nada errado nisso aí? Desculpa, ô, Gordinho, você como um grande, grande compositor, ganhou 11 sambas na Nenê. Cara, não tem algo de errado? Muito todas errado. As escolas tá muito errado faz tempo. Mano, mas eu quero entender. Eu quero entender. São Paulo então, carnaval, onde... com todo São Paulo respeito, carnaval. Com todo respeito. São Paulo, o julgamento de samba enredo se baseia pela mediocridade. Não se baseia. Pô, tu vê o Hakuna Matata no gabaritado, bicho? Era o melhor samba daquele ano, é porque tá o Messi aí. O Hakuna Matata entender, do Colorado era um puta samba. E não tirou 10. Não tirou porque é diferente, ele falou. Ele falou, oh, como é que pode fazer um refrão em maior para menor, menor para maior? Ele falou assim: que é isso, cara? Dentro da métrica, da melodia 9,9. Então, eu não tenho mais espaço. Compositor que nem eu, que nem o Santaninha, que nem o Cláudio. Não vai ter mais espaço. Não vai ganhar samba em São Paulo nunca mais. Nunca. Não tem espaço pra gente em São Paulo. É isso. A não ser que eu desaprenda a fazer samba enredo. Eu vou ter que eu desaprenda a fazer samba enredo, aí eu vou ter espaço. É difícil eu falar um negócio dele. Cara que nem grego não vai ganhar mais. Grego não vai ganhar mais. Mas não ganha já, Gordinho. Não ganha. Hã? Não ganha porque já perde na eliminatória. Não ganha. Pô, desculpa, mas ganha esses sambinhas que a gente sabe de quem é sempre. É complicado. Gente, ó, duas horas de live. Eu queria primeiramente agradecer vocês. Pedir alguma coisa, desculpa para quem está assistindo, se a gente errou em alguma coisa. Para vocês, de repente, por também alguma coisa que a gente errou, e não sei o quê. E, mais uma vez, eu gostaria de agradecer a todo mundo, ao Claudinho, ao Sambista de Santos, e gostaria que vocês dessem aí uma pincelada final sobre 2021, sobre a pandemia, sobre o que vocês quiserem, mandar beijo, abraço para as escolas, para os dirigentes, e eu gostaria que cada um explanasse um pouquinho aí o ponto final nessa nossa live maravilhosa. Pode começar, Joãozinho. Ô, rapaziada. Bom, primeiro agradecer a você, Márcio. Tive o prazer de conhecer. Baita de um compositor, caneta forte demais. Aí tem tinta até o dia amanhecer. Pô, Claudinho é um menino que está chegando. Eu tenho que dar parabéns para você. Agradecer você, obrigado, né? Por estar levantando essa bandeira do Carnaval de Santos, cara. Você, eu já falei isso para você uma vez, duas, e vou repetir. E agora aí, para todo mundo ouvir, você, cara, vai colocar... Está sendo, que nem falaram aí que o Gordinho foi o divisor de águas lá no Morro, né? Você está sendo um divisor de águas aos poucos, sabe? Você está colocando Santos no cenário do samba, novamente, aos poucos. Você, ó, nós precisamos trazer o Márcio de São Paulo. O Márcio veio, fez um puta carnaval, acabou de ser campeão com o Morro. Cara, a gente precisa disso. Tem alguns idiotas aí que começam a falar besteira que porque é bairrismo isso, e acaba acabando com, estragando o nosso carnaval. E a gente não quer isso. Né? O que a gente quer é que o nosso carnaval cresça cada vez mais. E para isso a gente precisa de mais live como essa, de pessoas como o Márcio, como o Claudinho, como o Niquinha, que, pô, já falei para ele, quiser ser campeão, chama o Joãozinho.
Ele já tem dois sambas na União Imperial que, e eu que cantei. É pé quente, é pé fervendo. Ah, mano, e eu falei pra esse menino uma vez, eu não lembro que ano que foi, pro Tiaguinho, falei, cara, você é um talento. Ele, pô, tô aprendendo. Eu falei, não, quando a gente já sabe cantar e a gente tem talento, é só colocar pra fora. Isso eu já falei pra ele, eu tô falando a mesma coisa que falaram pra mim, lá atrás, entendeu? Lá nos primórdios do início do samba. E, pô, falar o quê do Rubens Gordinho, cara? Eu só tenho que agradecer, sabe? Obrigado, Gordinho, pela sua trajetória, pelo seu legado, pelo caminho que você abriu. Mano, você abriu o caminho em São Paulo pra gente. Aí ninguém os caras aqui, bicho, tem aqueles caras que tu tá ligado que não vai falar. Ele não vai falar. Eu falo. Você abriu o caminho em São Paulo pra muita gente. Muito compositor daqui só subiu pra São Paulo depois que vocês subiram. Tá? Você abriu o caminho no Rio de Janeiro, ganhando samba no Rio de Janeiro. Cara, eu não tive a oportunidade de ver um projeto que você fez ali no Teatro Guarani. Gostaria muito, se tu possível, por favor, volta com esse projeto. Né? Tem que acabar a pandemia. Mano, Márcio, aproveita aí, Márcio, Niquinha, Claudinho, Tiaguinho e o pessoal que está vendo a live aí. Vai ver esse projeto aí do Rubens Gordinho, que é muito bom. Eu não consegui ver, mas quem viu me contou que, pô, desculpa a palavra, é foda, é bom demais, tá? Mano, e dizer assim, agradecer, né, velho? Agradecer a vocês por tudo mesmo, agradecer a Real Mocidade por ter resgatado o Joãozinho, porque eu vou confessar aqui pra vocês que eu ia parar de cantar. Eu vim de uma depressão muito forte. Eu estava mal demais, muito mal mesmo. E eu resolvi parar de cantar. Eu cheguei a 85 quilos. Quem me conhece sabe que eu sou pequenininho, mas eu cheguei a 85 quilos, cara. Eu saí de 55 quilos para 85 quilos. Então, é um barato meio louco, não tem explicação, mas Deus sabe o que faz, Deus é guia e seja o que Deus quiser. Então, eu agradeço muito a Real Mocidade por ter me resgatado, e eu tô tendo a alegria de novo de voltar a cantar, né? Porra, eu tenho na minha carreira, que nem eu acho que o Rubens Gordinho pode falar melhor do que eu tenho na minha carreira aí dois hinos, né? Dois hinos de escola de samba. Dizem que quem faz hino numa escola de samba se torna imortal, né? Porque hino de escola de samba vai ser cantado pro resto da vida. Então, eu tenho um hino que é da Brasil, né? Que é meu, do falecido Jorge Cabeça, do Pio, do Wanderson Franco, né? E eu tenho um hino da Vila Matias também, que é meu e do Ademarzinho do Cavaco. Gente, obrigado. Eu não cantei muito, eu nem falei nada para vocês, eu fiz um procedimento na boca, eu tô com a boca enorme por dentro, e dei risada, muita risada aqui com vocês. Obrigado mesmo de coração, desculpa eu me estender tanto por falar, beleza? Obrigadão mesmo. Gordinho, sou teu fã, irmão. Vamos lá, Tiaguinho. Valeu, Joãozinho, obrigado. Vamos lá, Tiaguinho. Então, Pérsio, como você disse, né, há pouco tempo, né, eu te conheço, E tudo só tá se confirmando do que já falava e do que eu conhecia, né? De longe, assim, cara sem palavra, conhecedor, conhece muito, grande talento. Parabéns lá. Já te dei os parabéns naquele dia lá no Morro, né? Lá no teatro, né? E mais uma vez aqui, parabéns pelo belo trabalho, toda a comunidade do Morro. Tamo junto. Parabéns. Alô, Claudinho, você é sem palavra, sempre levantando a nossa moral, dando moral pra gente aí, um cara lá de São Paulo, a gente só tem a agradecer, parabéns a vocês aí pela live. Niquinha, obrigado. grande abraço, tamo junto. Abraço. Rubens Gordinho, Joãozinho, só aprendi aqui hoje, só aula, tipo, a regra é essa, os mais novos escutam os mais velhos, e com essa live aqui hoje eu aprendi muito, conheci muitas histórias, né, legais, engraçadas, que eu posso estar levando aí para complementar na minha trajetória aí.
Obrigado, um grande abraço a toda a comunidade lá do Rádio Clube, da Mãos Entrelaçadas, presidente, toda a diretoria, a nossa bateria lá, Beto Cabelo, um grande abraço a todos. Muito obrigado aí pela oportunidade. Vou levar esse dia aqui pro resto da vida. Um grande abraço a todos aí, valeu. Vamos lá, Niquinha. Vou deixar o Gordinho falar por último. Então, esse ano 2019 foi muito importante, né, cara? E como com o Belo Samba Avenida, e a gente teve aquele... Foi pro Rio várias vezes, né, Pérez? Foi muito legal. Porque no Morro a gente achava que pô, o Gordinho vai sair, cara. Foi todo mundo pensando, o que vai acontecer com o Morro agora, né? E foi o Gordinho, deixou uma lacuna muito grande. Mas aí você chegou e ajudou a colocar no eixo, Chitinha, Fabio Negão, a molecada da hora. E é isso, cara. Queria deixar um abraço para todos da Colina. Claudinho, tamo junto. Tiaguinho, Joãozinho. Dá um abraço pra molecada lá, Fernando Legrão, Gustavo, Toninho 44, a ala musical do Morro lá também. É, Saúva, Primo, Léo, MV, Luan, Cleuber, Davi, Edinho e Pablo. Abraço, rapaziada. Show de bola, show de bola. Obrigado, Niquinha. Vamos lá, Rubens. Meu querido. É isso aí, rapaziada. Cara, eu adorei participar. É a primeira vez que eu participo, tenho essa facilidade de falar diretamente de casa aqui. E eu estava pensando aqui, enquanto vocês todos estavam falando, o quanto é importante essa coisa das mídias digitais hoje, o trabalho do samba, a gente que milita em escola de samba, que milita no samba, e como a gente, eu vi passar embaixo aí várias pessoas comentando o bate-papo da gente, e o quanto é importante isso, esse trabalho que vocês estão fazendo batendo esse papo, chamando pessoas para contarem suas histórias e de alguma forma bater um papo e falar de samba de uma maneira positiva. Assim, eu só tenho muito a agradecer alguns aqui. Niquinha, meu parceiro de samba, a gente tem nem que falar, temos vários sambas juntos, temos várias caminhadas juntos lá do Morro. Joãozinho, pô. Ninguém sabe também, Gordinho? Hein, Gordinho? Oi. Ninguém sabe que tu tem uma placa lá na frente da Acelerão, né? Ah, lá na Lapa, botaram uma plaquinha. É, não, botei um botiquim aqui na Lapa, Gordinho, o cara botou uma plaquinha, tanto eu parar no botiquim, lá na frente da escadaria Acelerão, lá na Lapa, o cara colocou Recanto do Samba Santista, botou uma plaquinha. De tanto eu ficar ali bebendo cerveja ali. Foi lá ver? O pessoal tá indo lá ver, diz que fala. Ela botou pra mim, o Ximenes, dono do... Tem um monte de botiquim na Lapa, é um paraíba amigo meu. Aí ele botou lá. Assim, cara, aí... E o Joãozinho, que é um puta de um cantor. Acho que o João passou da hora de estar num carro de som em São Paulo. Teria toda a condição de estar até comandando um carro de som em São Paulo. Que é um cara que, porra, afinadíssimo, tem potência, canta, tem caráter, não é vacilão. E aí tem cara, às vezes, que canta pra cacete, mas vacila. Então não adianta nada. O Joãozinho tem caráter, é um cara que, porra, correto, entendeu? Tem talento. Esse menino que, pô, a família toda conhece, conheci o avô, conheço os tios, conheci o pai pouco, mas conheço os tios, conheço as tias. Sei que tem uma caminhada legal pela frente. É importante isso, é muito legal. E assim, e falar para vocês que é o seguinte, eu acho que a gente não tem que se desesperar com essa situação de pandemia. O samba e o carnaval vai continuar, as coisas vão continuar acontecendo, talvez de uma maneira... um pouco mais atrasado, a gente vai ter que se adaptar à realidade e agradecer o carinho que todo mundo sempre tem comigo, assim, pô, o PS, caramba, a gente se conhece também, se conheceu a partir do Morro de 2011, que ele começou a fazer, ele já trabalha no Morro desde 2011, sempre ajudou o Morro, ele não chegou no Morro porque eu saí de paraquedas, ele sempre prestou serviço ao Morro, sempre ajudou o Morro desde 2011, foi a primeira estada dele lá, ele e a esposa dele, sempre ajudaram o Morro com o trabalho, com o profissionalismo dele, e depois acabei conhecendo como compositor, e a gente acabou firmando uma amizade. Claudinho estou conhecendo agora, mas adorei, porque é um cara que sabe das coisas do samba, e está disposto, só a pessoa está disposta a fazer uma live e aturar gente que nem eu, pô. Já merece todo o mérito. E queria agradecer, assim, agradecer todo mundo, a galera do Morro,
a galera de todos esses lugares onde eu passei e dizer que a gente está aí. A gente não para nunca de trabalhar. Eu tenho esse projeto, como o Niquinha falou, chama Falando de Samba, que era às quintas-feiras no Teatro Guarani. E assim, eu tenho que agradecer, a gente não gosta muito de falar essas coisas, mas quando alguém do poder público tem a sensibilidade de olhar para as coisas do samba, a gente tem que agradecer. Então, eu tenho que agradecer o secretário de Cultura, que franqueou esse espaço para mim uma vez por mês, para eu fazer lá. Eu tenho que agradecer na pessoa do Rafael Leal, secretário de Cultura, abriu a porta do teatro para o samba entrar. Então, eu tenho ideias de levar compositores novos e tudo, mas enquanto não passar essa pandemia, a gente não pode. O vereador Cacá Teixeira possibilitou, através de uma emenda, que a gente pudesse custear um pouco dos músicos e da produção. Então, a gente sempre tem que agradecer as pessoas que abrem as portas para o samba. Então, eu sou muito grato e muito feliz. E fiquem com Deus. Eu adorei fazer. Sempre que quiser, me chama. Se tiver paciência para ouvir história do velho Ranzinza, eu estou aí. É dois. É que manda, Claudinho. Tem umas histórias que não dá para a gente falar. Tem umas histórias que são meio publicadas. Mas se tiver mais cerveja da outra vez, eu agradeço. Aí a gente fala. Opa, vamos marcar um presencial, isso acabando. Bom, quem assistiu a última live viu que eu estava com uma cara de bem abatido, porque algumas coisas não deram certo, mas não pelos convidados, foram maravilhosos. Essa aqui foi uma aula, muita gente colocou aí, bem colocado, que foi uma aula grátis, né? Muita gente participando aqui. Eu lembrei de algumas pessoas aqui, eu anotei o nome para falar, né? O Macumbinha participou, o Aldinho, né, da União Imperial, estava participando também. O Renato Pereira, que é o Renato da Baluarte do Samba. Compositor, mandou um abraço para você, o Rubens Gordinho, né? Muita gente participando, o Ronaldo Clemente participou bastante, o Denis Clemente participou, o Edson da Fé, o Marcos Vinícius, né, o MV aí, o Niquinho, você deu um abraço, o Léo também. O Carnavalesco aí. Então, muita gente participando, eu não vou lembrar agora todos que eu anotei aqui, mas bastante gente bacana participando. E eu queria dizer que isso aqui para mim foi uma aula grátis, vou assistir essa live acho que o resto da vida, porque muitas histórias bacanas. Eu tive a honra de ouvir muitas histórias do Gordinho, assim, conversando, que era um sonho, né? Aquele nome que eu sempre lia no CD. Joãozinho, não tem pra falar, a voz dele, várias vezes eu ouvi, e tive do lado dele, não sabia quem era ele, por ignorância, não conhecia nada do Carnaval de Santos. Tiaguinho, a passagem que eu falei lá do texto que ele escreveu, né? Muito humilde no que ele escreveu em 2018, quando a escola Mãos Entrelaçadas, que pediu pra gente comentar aqui, que não tinha subido pro especial, ele escreveu, né, que não tinha trilhado o sonho de estar entre as grandes, né, modo poético dele falar em estar entre as grandes, né, querendo dizer que a mão estava chegando ali de mansinho, e esse ano a gente viu o poderio de fogo aí da escola. Então, o Niquinha, pô, seu samba, Niquinha, eu fiz todo mundo ouvir da Zona Noroeste, tá, e se alguém falar que é mentira, rapaz, eu saio na mão, hein. Mas eu fiz todo mundo ouvir esse samba seu, que é maravilhoso, cara. Já foi para numa sala de aula, que eu acho que é isso que o samba tem que chegar, é numa sala de aula. Ele tem o poder de educar as pessoas, educar as crianças. Então, eu só tenho a agradecer essa live maravilhosa aí. Eu até pensei algumas coisas para falar. Eu vou tirar o boné aqui, porque muita gente pediu para falar, mas a gente perdeu uma grande pessoa, que foi o Hudson Marcondes. Eu tinha o sonho de entrevistar ele, né, e foi um livro que fechou e eu não vou ler. Então, eu fiquei muito triste, de verdade, quando vi a notícia. Até cheguei a me emocionar na hora do almoço. Mandar as condolências para a família e para o Padre Paulo aí. A gente perdeu um grande historiador de carnaval. Fez um grande serviço para o nosso carnaval aí, diretor de harmonia. Então, ficou aí a última vez que eu falei com ele que eu queria entrevistá-lo. Ele falou, vamos marcar. E aí, agora, né? Sabe-se deu quantos eu vou lá para conversar com ele. Então, é só agradecer aí. Pedir desculpas se a gente errou alguma coisa. Márcio. Obrigadão de verdade aí, a gente conversa pouco essa semana, mas vai voltar ao normal aí minha vida. E agradecer a todos vocês aí, eu falei pra caramba, né, gente, ó, se eu fosse diretor de harmonia dessa live aqui, eu deixaria estourar o tempo. Foi uma das melhores coisas que aconteceram. Ô, Claudinho, manda um abraço pro seu pai, querido. Mando sim, cara, obrigado. Ele é um grande fã seu, viu? É por isso que eu tô pedindo pra você mandar esse abraço aí. Então é isso, Claudinho, gente. Você é um menino do bem, cara. Claudinho, você é um moleque do bem, cara. Te conheci não faz muito tempo, mas você é um moleque do bem, saiba disso. Todo mundo gosta muito de você e só essa atitude de você com a pessoa que se foi, maravilhosa. E eu também gostaria de dar boa noite a todo mundo, agradecer a todo mundo que comentou, a todo mundo que participou, a todo mundo que assistiu.
aos nossos familiares, que querendo ou não ficam por trás nos assessorando numa live, também merece todo o crédito. Todo mundo, eu sei que tem uma pessoa atrás quando está participando de uma live. E saibam, as pessoas, que a nossa intenção aqui, amigo Claudinho, é levar informação e levar um pouco de alegria para as pessoas que gostam de samba. Infelizmente, hoje na nossa televisão, por tudo que está acontecendo, é muita notícia ruim, como vocês mesmo já falaram uma hora aqui na live. Pô, não estou emocionado, só estou emocionado quando eu vejo a Globo, que é só tristeza. Então, o que acontece? A nossa função é essa, e vamos seguir firme, vamos seguir forte, trazendo todos os segmentos das escolas de samba, certo, Claudinho? Vamos trazer de ser diretor de carnaval, diretor de harmonia, presidentes na hora certa, vamos trazer presidentes na hora certa, vamos trazer rainha de bateria, vamos dar voz a todo sambista de Santos. Eu me despeço aqui de todos vocês, de todo mundo, um grande beijo. Obrigadão, rapaziada, por aceitar o convite, de coração, tá bom? Santos Carnaval agradece, gente. Fica com Deus. Tamo junto. Valeu. Tchau, rapaziada. Um abraço a todos. Um abraço. Beijo no coração. Valeu, beijo em todos aí, a galera toda aqui. Valeu. Fique em casa. Fique em casa. Fique em casa.